Bom dia, pessoal. Mais um sábado, hein? E animação por aí ou não? Ah, tem que estar animado, galera. Pessoal, é o seguinte, tem uma boa notícia para vocês. Entregaremos os kits para o Enem hoje, tá? Então a gente vai organizar aí uma logística que dê conta de levar os alunos todos lá para a escola, porque vocês podem perceber que hoje é o auditório está um pouco vazio, porque os alunos da MET, eles estão tendo atividade hoje. Eu acho que está tendo jogos aí militares, certo? Então a gente está sem os alunos aqui da MET. Para eles, a gente vai entregar os kits na próxima semana. Eu vou vir aqui pessoalmente na escola para entregar para os alunos. E para vocês, a gente entrega ainda hoje. Lembrando que boa parte de vocês, na verdade, 80 kits já foram entregues aqui para os alunos desse polo. Então, a gente tem aqui a conferência e vocês precisam estar com o termo de recebimento, que a gente pediu para os coordenadores pedagógicos eles imprimirem o termo e entregarem para vocês, certo? Então, acredito que todo mundo tem esse termo aí nas mãos, e aí a gente vai solicitar ele para retirar o kit. Então, hoje vocês terão aula de matemática com o professor Daniel, aula de literatura com a professora Juliana, aula de educação física com o professor Valdir e aula de história com o professor João, certo? Então, aí, pessoal, vamos chamar o professor Daniel para aula de matemática. Alô, alô, som. Teste som. E aí, galera, bom dia. Vamos lá, sou educado. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Daniel Mendes, sou professor de matemática. Sou um dos professores da equipe de matemática, né, gente? Somos quatro e estamos aqui para somar com vocês, para ajudar vocês aí na sua querida e amada prova do Enem, que todo mundo vai fazer aí final do ano, certo? Você sabe que matemática é um componente, é uma área do conhecimento que dentro da prova é bem extenso, né, gente? São 45 questões de matemática e nós estamos aí para somar com vocês, certo? Meu nome é Daniel, eu gosto de me apresentar também, falando que eu não sou daqui do estado de Mato Grosso, eu sou de Belém do Pará,
Vim de longe, estou 5 anos aqui no Mato Grosso, já tenho uma experiência desde 2010, dando aula para a galera que vai fazer a prova do Enem. Então, estamos aí para somar com vocês. Tudo bem, galera? A parte de matemática, gente, são 45 questões, como eu acabei de falar, e você tem que ter as habilidades e competências para você fazer a prova, certo? Show de barulho, gente. Vamos lá, segura. E além do conteúdo bem extenso, nós temos algumas habilidades que você tem que ter, né? Você sabe que você tem que controlar seu tempo na hora da prova, porque é muita questão, pouco tempo, certo? São 90 questões, 45 só dessa lindeza que é a matemática. Tudo bem? Então, a gente está aqui para ajudar você a, aprender o assunto, 2, a ter a facilidade de fazer a prova, certo? Como eu sou de Belém, às vezes eu falo umas besteiras, tá? Não sei como a intérprete vai fazer isso, mas eu tenho muito costume de falar égua. Então, se eu mandar um égua aqui, eu não vou estar xingando ninguém. É só uma expressão lá na minha terra que a gente fala demais. Égua, meu cachorro morreu, tô triste. Não é? Égua, ganhei um celular, tô feliz, entendeu? Então, a gente usa esses termos lá. Tudo bem, gente? Vamos começar logo, gente? Olha para cá. Todo mundo já teve acesso ao seu material ali no Classroom, nas plataformas que a Seduc disponibilizou. Lá eu tenho material sobre o assunto que eu estou dando aula. Tudo bem? Logo mais, daqui a alguns dias, eu vou postar um vídeo resolvendo questões sobre esse assunto. Tudo bem, galera? O nosso assunto de hoje chama de potenciação e notação científica, galera. Assunto que cai bastante na prova. Todo ano vem questão de potenciação, de notação científica. Todo ano é usado isso também naquelas lindas questões de função exponencial. E você tem que estar ligado, porque é questão fácil, é questão que você vai acertar. Amém, irmãos? Fica ligado aí, gente. Vamos lá. Vamos lá, galera. Então, vamos começar? Vamos começar, olha só. Nós vamos começar com o básico, que é a definição de do que é potenciação. Galera, potenciação é uma operação da matemática. Tudo bem? Potenciação, assim como adição, subtração, multiplicação e divisão, potenciação é uma das operações de matemática. Tudo bem? O que consiste na potenciação? É uma operação que representa a multiplicação sucessiva do mesmo elemento. Tudo bem? Então, saca só os elementos da potenciação. Olha lá, galera. Eu vou ter aqui, ó, você está vendo aqui no slide, ó, eu vou ter aqui um A, e eu vou ler assim, ó, A elevado a N. Tudo bem? Então, A elevado a N. Onde o A é chamado de base, que é o número maior. E N, você sabe que a gente chama de expoente. E o que é esse A elevado a N, galera? É o A repetido N vezes. Você entende? Ou seja, é o A, tá vendo o A aqui, ó, em forma de produto, sendo multiplicado em N fatores. E quando eu efetuar essa multiplicação, a resposta que eu tenho, que é o valorzinho de B, que está ali no slide, eu chamo de potência. Tudo bem? Vamos ver um exemplo. Isso é bem fácil. Todo mundo estuda isso desde o ensino fundamental, não é isso? Então, olha lá. Exemplo. Eu tenho ali um 2 elevado à terceira. O 2 é a base, o 3 é o expoente. Ou seja, 2 elevado à terceira é a mesma coisa que 2 repetido, multiplicado 3 vezes sucessivos. Então, vai ficar 2 vezes 2 vezes 2. 2 vezes 2 é 4, 4 vezes 2 é 8. Não vai fazer eu passar vergonha, que tem aluno que multiplica o 2 vezes 3. Pelo amor de Deus, né? 2 vezes 3, 6. Não é isso que a gente quer. É 2 vezes 2 vezes 2. 2 vezes 2 é 4, 4 vezes 2 8. Alguma dúvida, gente? De boa? Tranquilo, né? Então, isso é a definição, é a parte básica da potenciação. Tudo bem? Logo atrás disso, nós temos as propriedades da potenciação. Tudo bem, gente? Quais são as propriedades? São várias, nós vamos ver algumas agora, e outras nós vamos ver no decorrer da aula com exercícios. Tranquilo?
Então vamos lá, gente, ó, propriedade 1 é a propriedade da multiplicação. Você sabe que produto significa o quê, galera? Preste atenção, gente. Palavra-chave. Se aparecer o termo produto na tua prova, significa o quê? Multiplicação. Produto é multiplicação. Então, produto de bases iguais significa dizer que eu tenho potências que vão ter bases iguais e estão se multiplicando. Tudo bem? Saca só, amor. A elevado a N vezes A elevado a M. Você está vendo que as bases são iguais? Está vendo, né? Quando acontece isso, o que, que eu faço? Eu guardo a base, conservo ela e faço a soma dos expoentes. Bem fácil isso, né, gente? Olha para cá. Exemplo ali, ó. O que eu tenho ali, galera? Eu tenho um 3 ao quadrado, 3 elevado à potência 2, vezes um 3 elevado à potência 3, ao expoente 3, não é isso? O que eu faço? Está multiplicando? Sim ou não? Se está multiplicando, eu conservo a base, que é 3, e vou somar os dois expoentes lá em cima. 2 mais 3 dá quanto? 5. Então, é um 3 elevado à quinta, que representa isso. Bem fácil, né, gente? Bem fácil. Mas cai na prova isso? Cai na prova. Tudo bem? Outra propriedade já não é multiplicação, é divisão. Tudo bem? Divisão ainda com potências que têm a mesma base. Se a potência tem a mesma base, o que eu faço, professor, se está dividindo? Você conserva a base e vai subtrair os expoentes. O de cima menos o de baixo. Tudo bem? Aplicação, exemplo, ó. Eu tenho 5 elevado à quarta e eu tenho 5 elevado ao quadrado, 5 elevado a 2, não é isso? Está dividindo os dois? As duas potências, está vendo? Está acontecendo, rolando uma divisão aí. O que eu vou fazer nessa divisão? Eu vou conservar a base, que é 5, e vou pegar os dois expoentes e subtrair. 4 menos 2, certo? Quanto é 4 menos 2? Vai dar 2. Certo? Então, a resposta ali é 5 elevado ao quadrado, 5 elevado à potência 2. Dúvidas? De boa, né? De boa. Outra propriedade que é importante para ti é a propriedade de potência de potência, galera. O que acontece ali? Eu tenho uma potência e essa potência está elevada a outro expoente, você está vendo? É um A elevado a N, entre parênteses, e elevado também a quanto? A M, né, gente? O que eu vou fazer? Eu vou pegar o expoente de dentro e multiplicar com o expoente de fora. Simples. Então, conserva a base e multiplica o de dentro vezes o de fora. Vamos de exemplo? Exemplo, galera, olha para cá. 3 elevado a 5 e também está sendo elevado ao quadrado. Você está vendo? O que eu vou fazer? Eu vou conservar o 3, que é a base, e vou multiplicar o expoente de dentro vezes o expoente de fora. Quem é o expoente que está dentro, gente? É quem? 5. E o que está fora? 2. 5 vezes 2 dá quanto? 10. Então, ficou 3 elevado à décima. Tudo bem? Fácil? Fácil, né, gente? Então, essas são as três propriedades muito importantes para ti que vai, final do ano, fazer a prova do Enem. Tudo bem? Junto com isso, nós temos uma parte importantíssima que se chama potência de base 10. Tudo bem? Nós temos as potências de base 10. Isso com certeza vai estar na tua prova, galera. Potência de base 10. Professor, o que é potência de base 10? É uma potência que a base é 10. Está bem claro, né? Não é? Está bem claro. É potência de base 10. Por quê? Porque a base é 10. Não é isso, gente? Então, saca só. Eu tenho uma potência que a base é 10, elevado a um expoente qualquer. Tudo bem? Então fica ligado aí. Olha só, galera. Exemplos. Olha lá o exemplo. Saca só. Eu tenho um 10 elevado à terceira. Você está vendo aqui? 10 elevado à terceira. Galera, esse 3 vai representar a quantidade de zeros que eu vou ter no meu numeral. Tudo bem? Um 10 à terceira. O que é um 10 à terceira? É 10 vezes 10 vezes 10. 10 vezes 10 é 100. 100 vezes 10 dá 1.000, certo? Aí você percebe aqui, ó, percebe que o expoente é 3 e a quantidade de zeros que eu vou ter na minha potência é 3 também. Você entendeu?
Tranquilo, né? Se o meu expoente for um número positivo, zero do lado normal, do lado direito aqui, você está vendo? Agora, se o meu expoente for um número negativo, o zero vai estar do lado esquerdo. Você está vendo? Ó, eu vou ter aqui, ó, 10 elevado a menos 3. Olha para qual direção estão os zeros. Vai ficar 0,00. Olha os três zeros aparecendo. Você está vendo? 0001. Tudo bem? Sem dúvidas nisso, né, galera? Vamos de atividade. Ó, para cá, fixação ali, ó. Ali eu peguei um pouquinho pesado só um pouquinho. Eu misturei duas propriedades mais potência de base 10. Você está vendo ali? Eu tenho ali um 10 à terceira elevado à potência 3 vezes 10 elevado à quarta e tudo sendo dividido por 10 elevado a 9. Dá para fazer essa conta mental? Sim ou não? Dá. Sabe por quê? Quando a gente multiplica duas potências de mesma base, o que a gente faz com o expoente? Soma. Então, 10 à terceira vezes 10 à quarta, 10. E vou somar. 3 mais 4 dá quanto? 7. Aí ficou 10 à sétima ali em cima. E aqui embaixo não tem um 10 à nona? É ou não é? Galera, tá dividindo? Então, os expoentes, vou fazer o que com eles? Subtrair. Então, vai ficar 7 em cima, 10 elevado a 7 em cima, dividido por 10 à nona. Então, vai ficar 7 menos 9. E você 7 menos 9, você sabe que vai dar um número negativo, né, gente? Por quê? Porque tem um número que é negativo e é maior, não é? Então, 7 menos 9 vai dar quanto? Menos 2. Qual é a resposta ali? Letra C de Calypso. Calypso é assim? C de Calypso, de cavalo manco. Vamos lá, gente? Tudo bem? Alguma dúvida da galera aqui? Galera em casa também, alguma dúvida? De boa, né, gente? Vamos continuar aqui, então. Alguém vai bater. Na verdade, essa apresentação já está disponível para vocês. Tudo bem? Está lá já disponível para vocês. Eu também fiz um material com os mesmos tópicos, as mesmas figuras e mais uma lista de exercícios. Está lá para vocês. A DRE disponibilizou em algum lugar do planeta, da internet. Está aí para vocês. Tudo bem, gente? Vamos continuar, galera. Saca só. A continuação de potenciação de potência de base 10 é a notação científica. Tudo bem? Que é uma representação que a gente usa nas ciências. Tudo bem? Que é constante na tua prova também do Enem. Tá tranquilo? Preste atenção, galera. Notação científica. Olha lá. Primeiro, a notação científica, ela é uma potência de base 10. Tudo bem? E essa potência de base 10, ela vai ter na frente dela um fator multiplicativo. Vai ter um numeral que vai multiplicar a potência de base 10. Tudo bem? Você percebe ali pela representação que esse fator é o valorzinho de A ali, ó, multiplicado por 10 elevado a B. Você percebe ali? O A é esse fator multiplicativo. Preste atenção. Este A, esse valor que está na frente da potência, saúde, tem que ser um número entre 1 e 10. Tudo bem? Para ser notação científica, esse número na frente da potência de base 10 tem que ser um número entre 1 e 10. Maior que 1 e menor que 10. Se esse A, que esse fator que está multiplicando, não for um número entre 1 e 10, isso não é uma notação científica. Pode ser qualquer coisa, mas não é notação científica. Tudo bem? Tranquilo? Vamos lá, vamos continuando aqui, galera. Então, ó, exemplos. Olha lá. Como é que eu posso representar um número 756 em notação científica? Preste atenção, galera. 756 pode ser notação científica? Pode, mas eu tenho que transformar. Tudo bem? Preste atenção, galera.
Eu acabei de falar para ti que o valor de A tem que ser um número entre 1 e 10, não falei? Sim ou não? 1 e 10. 756 é um número entre 1 e 10? Não. Então, eu tenho que transformar, certo? Então, para me transformar esse número, eu vou usar as vírgulas, certo? Saca só, gente. Se eu botar uma vírgula entre o 5 e o 6, vai virar 75,6. 75 pode ser o fator da notação científica? Não, porque tem que ser um número entre 1 e 10. Porém, se eu botar a vírgula entre o 7 e o 5, vai virar 7,56. 7,56 é um número entre 1 e 10? É, não é? Porém, se você perceber, eu andei quantas casas? Uma, duas. Virou 7,56 porque eu andei duas casas. Logo, 7,56 vezes 10. Quantas casas eu andei, gente? Duas. Então, meu expoente ali vai ser quanto? 2. Acabou a parada. Tranquilo? Tranquilo, né? A notação científica, galera, ela foi criada para representar números muito grandes ou números muito pequenos. Você entende? Certo? Para mim não colocar um número enorme num texto, eu faço uma redução dele e represento por uma potência, por uma notação científica. Tranquilo? Também um número muito pequeno. No caso ali, eu tenho um número pequeno aqui, ó, 0,0038. Como é que eu vou representar por notação científica? Você percebe que o 38 em si não pode fazer parte ali, né? Porque tem que ser um número entre 1 e 10. Então, por isso que a minha vírgula vai ficar bem aqui, ó, galera. Entre o 3 e o 8. Vai virar 3,8. Vezes 10, que é a potência. Aí eu vou pensar, vamos lá. Quantas casas a minha vírgula andou? Andou uma, andou duas, andou três. Porém, como é um número pequeno, o meu expoente vai ser um número negativo. Então, este número vai ser 3,8 vezes 10 elevado a quanto? Menos 3. Difícil isso, galera. Fácil, né, gente? Bem fácil. Vamos de aplicação, vamos de fixação. Olha para lá. Fixação, ó. Como fica um número? Qual é aquele número ali, gente? Ó, 149.600.000 em notação científica. Em notação científica. Primeiro, vamos ver uma paradinha aqui, gente. Está em notação científica, não está em notação científica, não significa que a minha representação está errada. Você entende isso? De novo, ó. Não está em notação científica, não representa que aquilo ali está errado, só não está em notação científica. Quer ver? Vamos ver aqui, ó. O item azul, você está vendo o item azul, a letra A ali? Dá para perceber, né? Preste atenção, eu tenho 14,96 vezes 10 à sétima. É notação científica aquilo, gente? Sim ou não? Por quê, professor? Porque 14,96 não é um número entre 1 e 10. Então, não pode ser uma notação científica. Por esse número está correto, vamos ver o nosso número lá. Como eu tenho 149.600.000, saca só. Se a minha vírgula ficar entre o 4 e o 9, quantas casas eu tenho, quantos numerais eu tenho, quantos algarismos eu tenho dessa vírgula até o final dos zeros? Vamos contar, ó. Vírgula aqui. Então, eu tenho 9, 1, o 6, 2. Eu tenho quantos zeros? Mais 5 zeros, ou seja, eu tenho quantas casas? 7. Então, saca só, gente, a letra A, ela é uma potência de base 10 que representa 149.600.000. Você entendeu? Ela não está errada, porém, ela apenas não é notação científica. Você entende? Olha só, gente, lá na tua prova, se a pessoa não botasse notação científica, represente o número 149.600.000. Se ali não tivesse o termo notação científica, a resposta A estaria correta. Você entende isso? Porque é uma potência de base 10 representada, mas não é notação científica. Tudo bem?
Qual é a única notação científica que eu tenho ali correta, gente? Letra C. 1,496 vezes 10 à oitava. Mas também você entende que ele pode botar todos os itens para você marcar a notação científica. Porém, apenas um vai estar correto, né? Como é que eu sei que está correto? Se as casas condizem, se a quantidade de algarismos condiz com o expoente, não é? A minha vírgula não vai ficar entre 1 e o 4? É ou não é? Vai ficar entre 1 e 4. Entre 1 e 4, a vírgula aqui, quantas casas eu tenho até o final? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certinho ali com a letra C, com o item ali que está de laranja ou alaranjado? Eu nunca sei. É laranja, né? Tranquilo, gente? Deu para entender notação científica? Deu para compreender uma aula hoje o que foi falado? Vamos de aplicação, como pode ser na tua prova? Vamos lá? Como pode acontecer na tua prova? Essas questões não estão disponíveis para vocês já, tá, gente? Vamos lá, como pode ser na tua prova? Vamos de aplicação, ó. Saca só, gente. Uma bem básica para ti, ó. Uma questão de um vestibular desse qualquer, bem básica. 3 elevado à sexta vezes 3 elevado a menos 2. Todo mundo sabe que aquele símbolozinho bem ali, aqueles dois pontos, é símbolo da divisão. Galera, você sabe que pode vir dois pontos, e é divisão. Pode vir uma barra, também é divisão. Ou pode vir em forma de fração. Todo mundo sabe disso. Se está multiplicando, somos expoentes. Se está dividindo, subtrai os expoentes. Certo? Então vamos. Olá? Olha para cá, gente. Ó. Então vamos lá. O 3 elevado à sexta vezes 3 elevado a menos 2, não está multiplicando? Então, eu vou pegar os expoentes e vou somar. 6 mais, você está vendo ali na imagem, o mais. Professor, e o menos 2? É porque o 3 está sendo elevado a menos 2. Todo mundo está vendo isso, né? Então, vai ficar 3 elevado a 6 mais menos 2. Professor, e por que o menos 4, já que o 4 está positivo? É porque o 3 elevado à quarta, que é a potência ali, ela está dividindo, não está? E quando está dividindo, qual é a operação que eu faço? Subtração dos expoentes. Tudo bem, gente? Vamos fazer jogo de sinal? Todo mundo sabe fazer jogo de sinal, né, gente? Mais com menos dá menos. Então, por isso que 6 menos 2 dá quanto? 4. E 4 menos 4 deu quanto? Então, aqui deu 3 elevado a 0. Tudo bem? 3 elevado a 0. Professor, não tem resposta, professor. É letra A, porque tem um zero ali, professor. Não, galera. Anota aí o segundo mandamento da matemática. Bem-aventurado quando o expoente é zero, pois o resultado é 1. Amém, irmãos? Então, bem-aventurado quando o expoente é zero, pois a resposta é 1. Todo número elevado a zero é igual a quanto? Todo número elevado a zero é igual a 1. Então, a resposta aqui é quanto, galera? É 1. Tudo bem? Então, bota isso na sua cabecinha. Todo número elevado a zero é igual a 1. É uma das propriedades de potenciação que a nossa aula é curta e não deu tempo de ver. Tudo bem? Tranquilo essa aqui, gente? Perguntas? Não? Então, resposta correta, letra B de beijo. Ó, para cá. Segunda questãozinha, questãozinha do Enem. Vamos lá, galera. Questãozinha do Enem, saca só. Fala da Agência Espacial Norte-Americana, NASA, né, que informou que o asteroide, né, gente? Aí está aí o nome do asteroide. Cruzou o espaço entre a Terra e a Lua no mês de novembro. Aí fala um texto aqui, etc, etc, etc. Da imagem, na hora da prova, você sabe que você tem que ler, tudinho, bonitinho. Mas vamos para a parte importante aqui, galera. Com base nessas informações, a menor distância que o asteroide YU-55 passou da superfície da Terra é igual a quanto? Ei, olha para cá. Olha a distância que ele deu aqui, ó, entre a Terra e o asteroide. Foi de 325 mil quilômetros, certo? Então, gente,
325 mil quilômetros, não é representado assim? 325 mil. É ou não é? Gente, preste atenção no texto. Ele pediu em notação científica? Sim ou não? Não. Ele pediu qual é o número. Porém, quando você olha para as alternativas, que carinhosamente o Enem chama de distratores, tudo bem? Que são as alternativas, você percebe que todas estão, ó, 3,25. Pode ser uma notação científica? Todas estão 3,25. Por que 3,25, professor? Porque é um número entre 1 e 10, não é? Então, 3,25. O que você tem que saber aqui é qual é o expoente da potência de base 10 que está correto. É só isso que o cara quer que tu resolva. Tudo bem? Vamos contar? Saca só, gente, ó. Se a minha vírgula está bem aqui, quantas casas eu vou ter? Entre o 3 e o 2, eu vou ter uma, duas, três, quatro, cinco. Logo, o meu expoente é quanto? Então, 3,25 vezes 10 elevado à quinta potência. Qual é a letra, gente? Fala para eu. Nem eu, vocês acreditam? Nem eu estou enxergando, mas deve ser letra... Deve ser a letra D, galera, letra D. Tudo bem, gente? De boa? Tranquilo? Lá no teu material, você pode baixar no seu iPad, no seu celular, no seu computador, você vai ver lá as questões. Tudo bem, gente? De boinha? De boinha, né? Vamos lá, galera. Saca só. Vamos continuando aqui, gente. Vamos continuando. Ó, mais uma questão. Mais uma questão. Toma cuidado. Sabe por quê? Porque o aluno pensa que é questão fácil, não estuda, deixa para lá. É questão para te não errar. O teu concorrente não vai errar. Então, você tem que acertar essa questão. Tudo bem? É questão fácil, todo mundo vai acertar. Então, tu tem que acertar também. Tudo bem? Então, vamos lá, gente. Ó, fala aqui, ó, sobre os planetas do Sistema Solar, do qual o nosso planeta Terra faz parte. Realizam órbitas em torno do Sol, mantendo determinada distância, conforme mostra a figura a seguir. O valor em metros da distância da Terra ao Sol em potência é? Olha aqui que lindo, galera. Você está vendo as alternativas? Sempre olha para elas. Tudo bem? Você está vendo as distratores? Está vendo, tá? Gente, ei, presta atenção. Todas estão em notação científica? Sim ou não? Não, algumas estão. Preste atenção, gente, ele pede no texto em notação científica? Também não. Ele quer uma representação em potência, que pode estar em notação científica ou não, certo? Então, vamos lá, galera. Primeiro, o que ele quer? Ele quer a distância da Terra, né, gente? Qual é a distância da Terra? Olha, ele deu aqui, gente, 149.600.000. Tudo bem? Tranquilo? Qual é a alternativa? Vamos pensar um minuto para ti, vai. Qual é a alternativa? Fala para a gente. Um minuto para te pensar. Qual é a alternativa? Está aqui, ó. Gente, 149.600.000. Ah, essa aqui dá para enxergar assim, gente. Está bem grandinho. Vamos lá. E aí? Letra B de bola? Ou D de dado? D de dado. Vamos lá, vamos contar aqui, gente. Ó, estão falando que é letra D. Então, vamos contar. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Professor, não tem nem resposta, professor. É isso que tu tem que prestar atenção. Nas informações que, principalmente, a imagem, a figura te proporciona. Tudo bem? Ele não está te dando as distâncias aqui do Sol a cada planeta? É ou não é? É, né? Preste atenção. Porém, essas distâncias estão em quê? Estão em quê? Em quilômetros. Então, preste atenção na figura. Ele deu a distância da Terra aí, né? Que é quanto? 149.600.000 quilômetros. Porém, a pergunta dele é o valor em... metros.
qual é o valor em metros. Ou seja, eu tenho que pegar essa distância que está em quilômetros e transformar ela para quê? Para metros. Todo mundo sabe, né, gente, que um quilômetro são quantos metros? 1.000 metros. Tem gente que me pergunta, eu falei, só mexeu a boca, né? Tu tem que saber que 1 quilômetro é 1.000 metros, não é isso? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse valor e vou multiplicar por 1.000. Tudo bem? Ficou esse valorzão que eu não sei nem falar, gente. Tudo bem? Tá aí o valorzão. Tudo bem? Galera, saca só. Se eu colocar a vírgula entre o 1 e o 4, se eu colocar a vírgula entre 1 e o 4, vai ficar como? Quantas casas vai ficar aqui? Ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Logo é letra D. Será que tem alguma outra que está correta? Será que se eu botasse 14,96, seria alguma potência correta? Porque ele não pediu em notação científica. Ele só pediu a representação. Tá? Professor, se fosse 14, quem seria o expoente? 14,96 seria qual o expoente? Vamos lá, 14,96 vezes 10, quantas casas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem alguma resposta com 14 vezes 10 elevado à décima? Não tem. Ah, professor, tem um 10 bem aqui, mas não é 14, é 1,496. Tudo bem, galera? Então, nossa resposta correta mesmo é a letra D e ponto. Tranquilo? De boa? Perguntas? Não? Vamos começar a pegar pesado, né? Que tá ficando fácil, né? Concorda comigo? Tá fácil, né? Vamos lá. Questão do Enem. Próxima. Olha lá, galera. Questão do Enem. Vamos lá, então? Vamos lá. O matemático americano, aí está aí o nome dele, pediu ao filho que desse um nome a um número muito grande, tudo bem? Que consistia do algarismo 1 seguido de quantos zeros? 100 zeros, galera. Então, vai ficar 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, repetido 100 vezes. Tranquilo? Gente, seu filho batizou o número de Google. Então, um Google vale 10000 repetido 100 vezes. Mais tarde, o mesmo matemático criou um número que ele apelidou de quê? De Googleplex, que consistia em 10 elevado a um Google. Tudo bem? E ele quer saber quantos algarismos tem um Googleplex. E aí? Tô calmo. Vocês estão? Alguém falou, tô calmo. Calma, você tô calmo. Vamos lá. A gente tem um lindo costume matemático de querer chutar, né? Assim, deixa eu olhar assim, a alternativa bonita é a letra C, né? Ou na hora da prova, tu não sabe a questão e tu lembra assim, poxa, faz tanto tempo que eu não marco a letra B. Acho que vou marcar agora, né? Tempo, né? Tá tão aí, eu marquei um bocado de A, um bocado de C, um bocado de D, um bocado de E, e a letra B não foi marcada ainda. Olha, acho que eu vou marcar só para, né, para ficar, não ficar sozinha, né? Vamos lá, amores, saca só. Gente, 10 elevado a 100 foi o número, é um Google, né? Que foi o nome dado pelo filho do matemático. Então, 10 elevado a 100, por que 10 elevado a 100? Porque é 1 seguido de quantos zeros? 100. Então, a representação, isso em potência de base 10, é 10 elevado a 100. Ou seja, é o 1 e o 0 que é repetido 100 vezes. Tranquilão? De boa, né? Isso é um Google. Porém, o matemático pai criou um outro número que ele chamou de Googleplex, não foi? O que é isso, professor? O Googleplex, olha lá o que é o Googleplex, gente. É o 10 elevado a um Google. Você está vendo ali? 10 elevado a um Google. E tu sabe que um Google é 10 elevado a 100. Olha a escadinha que ficou. Ficou bonito, não ficou?
Então, aquilo ali, 10 elevado a 10 elevado a 100, é o quê? É o tal do Googleplex que o cara chamou. Tudo bem? Tranquilo? O que que ele quer saber? Olha o que que ele quer saber, galera. Ele quer saber quantos algarismos tem esse número. Você sabe o que é algarismo, né, gente? Quantidade de algarismo é a quantidade de números, de elementos que tem naquilo ali, naquele número. Tudo bem? Certo? Qual é a resposta? Alguém sabe? Letra E, professor. Letra D, professor. Letra C, professor. Qual é? Vamos pensar, gente. Essa questão é uma questão para te pensar. Tudo bem? Saca só. Presta atenção. Olha aqui. Para o meu esqueminha que eu fiz. Tudo bem? 10 ao quadrado. 10 ao quadrado é 10 vezes 10? É ou não é? 10 vezes 10 é quanto? 100. Não é isso, gente? Já aprendemos isso, né? Lembra? A minha potência é 2. Quantos zeros eu tenho? 2. Se a minha potência é 3, quantos zeros eu tenho? 3. Já acabamos de falar isso. Quando nós falamos de potência de base 10, não é isso? Galera, se o meu expoente é 2, eu tenho 2 zeros. Porém, eu não tenho 1, o número 1. Quantos elementos, quantos algarismos eu tenho? Quantos? Você, todo mundo está vendo? Ó, 10 elevado a 2 tem 3 algarismos, que é o 1 seguido de 2 zeros. Tudo bem? 3 algarismos. Desculpa, 10 elevado à terceira é o 1 seguido de quantos zeros? 3. Então, quantos algarismos eu tenho? 4. Se fosse 10 elevado a 5, quantos algarismos eu teria? 6, não é? Porque é o 1 seguido de 5 zeros, totalizando 6. Tranquilo? Deixa eu ver se tu percebeu. Vamos lá. O expoente aqui é 2. É ou não é? Se eu acrescentar 1, dá quanto? 3 algarismos. O expoente aqui não é 3? Se eu acrescentar 1, dá quantos algarismos? 4 algarismos. Você entendeu? Se fosse 10 elevado a... Aqui, bem aqui, ó, um Google. Quantos elementos tem um Google? Só um Google, não é um Googleplex. Um Google. Tem quantos elementos? Não é o 1 seguido de 100 zeros? Então, um Google tem quantos algarismos? 101, letra B. Você entendeu? Ei, não te empolga. Ele não quer um Google. Ele quer um Googleplex. O que eu quero que você entenda que a quantidade de algarismos que ele está propondo aí é igual ao expoente mais 1. Tu entendeu? Então, é o expoente mais 1. 2. Qual é o expoente? 2. Mais 1? 3. Expoente 3. Mais 1? 4. Expoente 100 do Google mais 1? 101. Mas, professor, o expoente do Googleplex, quem é o expoente do Googleplex? É 10 elevado a 100. Não é? Então, qual é a resposta? 10 elevado a 100, mais 1. Entendeu? Gente, a resposta não é o expoente mais 1? De novo, a resposta não é expoente mais 1? Se eu te falasse assim mesmo, ó, o expoente é 200, qual é a resposta? 200 mais 1. O expoente é x, qual seria a resposta? X mais 1. Quem é o expoente aqui? 10 elevado, mais 1. Você entendeu? Por isso que a resposta é quem? Letra. A resposta é letra D. Porque é o expoente, mais 1. Tu entendeu a jogada que o cara queria? Ele queria que você fizesse uma relação com os expoentes e a quantidade de algarismos que esse número tem. Tudo bem, gente? Belezinha, questãozinha. Mas, gente, é o expoente acrescentado 1. Expoente acrescentado 1. E o expoente aqui é 10 elevado a 100.
10 elevado a 100, mais 1. Letra D de dado. Tranquilão? Dá tempo de fazer mais 3? Vamos ver mais uma aqui, galera. Vamos lá, então, gente. Ó, presta atenção. Cuidado com esse tipo de questão aqui, ó. Tá meio apagado aqui, gente, mas ó, é um 0,125 elevado a 15. Tudo bem? É um 0,125 elevado a 15. Tudo bem? Ele quer que tu transforme isso em outra potência. Já é uma potência ali, né, gente? Concorda comigo? Ele quer que tu transforme aquilo ali em outra potência. Primeiro, gente, 0,125. Eu posso transformar isso aqui numa fração? Vamos transformar numa fração? Olha a fraçãozinha bonita aqui, ó. 0,125 elevado a 15. Quantas casas eu tenho aqui, ó? Uma, duas, três. Então, eu posso botar 125 dividido por 1.000, que tem quantos zeros? 3. Tudo bem? Então, 125 dividido por 1.000 elevado a 15. Preste atenção. Matemática básica, gente. Toda fração, algumas frações podem ser simplificadas. Tudo bem? Olhando para esses dois números, eu posso simplificar ele. O 125.000 dá para dividir. Dá para dividir por 5, uma primeira vez. Depois dá para dividir por 5 de novo. Depois dá para dividir por 5 de novo. O 5 repetiu quantas vezes? Então ficou 5 vezes 5 vezes 5, que dá quanto? 125. Por isso que eu vou pegar isso aqui e dividir logo tudo por quanto? 125. Quanto é a divisão de 125 por 125? Não dá 1? É ou não é? E qual é a divisão de 1.000 por 125? Dá 8. Então ficou assim, ó. Ó, de novo, de novo, de novo. 125 dividido por 125 dá quanto? Dá 1. Quanto é 1.000 dividido por 125? Dá 8. Não é? 8 vezes 125, 1.000. Tudo bem? Galera, preste atenção. Ficou 1 dividido por 8. 8 eu posso representar por uma potência? Vamos pensar no 8. Ó, pensa no 8. O 8 não é 2 vezes 2, que é 4. 4 vezes 2, que dá quanto? 8. Olha, eu acabei de repetir o 2 quantas vezes? De novo, ó, 2 vezes 2 vezes 2 dá 8. Então ali, ó, ficou quanto? Calma. Isso. Ó, ficou quanto ali, ó? No lugar do 8, eu botei 2 elevado a quanto? A terceira. E ali está elevado a 15, que está ali escondidinho. Mais uma propriedade para a gente encerrar hoje, ó. Toda vez que eu tiver uma fração, você está vendo que tem uma fração ali, ó? O 1 em cima e a potência embaixo, 2 elevado à terceira. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa fração e vou inverter. Tudo bem? Ou seja, a potência vai para cima e o 1 vai para baixo. Você sabe que qualquer coisa dividido por 1 é qualquer coisa, né? Então, o 1 não é relevante nesse momento. Então, quando a gente inverter aqui, o 2 vai ficar em cima. Porém, toda vez que eu fazer essa inversão, o expoente vai mudar de sinal. Tudo bem? Você está vendo que o expoente é positivo? Quando eu inverti, ele ficou negativo. Tu está vendo ali? Então, ficou 2 elevado a quanto? Menos 3. Tranquilo? Certo? Então, ficou 2 elevado a menos 3 e que está sendo elevado a 15. Galera, a gente não viu essa propriedade? Tu lembra? Nós vimos essa propriedade. Potência de potência. O que, que eu faço? Conservo a base e multiplico a potência de dentro vezes a potência que está fora. Quanto é menos 15? Ou, desculpa, menos 3 vezes 15? Então, vai ficar 2 elevado a menos 45. Letra... Olha, não dá para ver também. Letra D de dado. Tudo bem, galera? Tranquilo? Espero ter contribuído para o crescimento de vocês um pouquinho. Chega na prova, arrebenta. Vamos estar aqui
com vocês daqui a alguns meses, vendo um outro tópico muito importante para a tua prova, tá, gente? Galera, bom dia, muita paz, saúde e segurança na vida de todo mundo. Falou. People feeling like the light. It has just come. We must. Pessoal, só um momento antes da professora Juliana começar a aula de literatura. Eu vou pegar uma fileira por fileira de cadeiras para ir lá pegar o kit comigo, tá? Para a gente não poder acumular muita gente ao mesmo tempo. Já os alunos da MET estão aí hoje, porque também vocês não vão conseguir transitar ali no pátio deles de uma forma tranquila. O kit é muito volumoso. Então eu vou escolhendo aí uma fileira por fileira para levantar, sair comigo e ir lá buscar o kit, beleza? Aí quando eu for aí eu aviso qual vai ser a fileira. Então, para a gente poder lá pegar, certo? Com a palavra aqui a professora Juliana, aula de literatura. Esqueci. Cobrinho. Pera. Cabelo brinco. Não tem. Não. Mas eu posso ser. Beleza. Cadê o. A era do professor? Tu vai passar? Tá. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Tô vendo. Meu nome é Juliana, sou professora de língua portuguesa. Tem vários alunos meus aqui do liceu e da Arena também. Ah, queridos, que legal, que bom reencontrá-los. Então, vamos lá, gente. Aqui, a língua portuguesa está dividida, né? E eu vou dar aula de literatura para vocês apenas. Vocês já tiveram aula de produção textual, já tiveram aula de gramática, eu acho. E aqui eu serei a professora de língua portuguesa, tá? De literatura. O material já está na sala do Class, tá? Junto com a lista de exercícios também. Que eu sei que as salas no Classroom já estão prontas e vocês já foram inseridos lá. Então, também, a partir de agora, eu acho que em breve vai começar a ter os plantões online. O que não puder ser feito aqui, de atividades, vai ter os plantões para tirar dúvidas e também fazer atividade. Tá? Então, em breve, deve começar isso também, além das nossas aulas aqui, que vão ocorrer mais ou menos uma vez por mês, algo assim. Então, tem que render, são aulas um tanto resumidas. Hoje, pessoal, eu vou falar para vocês, antes da gente entrar nos períodos literários mesmo, nas escolas literárias, quando eu falo período literário, escola literária, é tranquilo para vocês? Vocês entendem o que é? Escola literária, pessoal, é um grupo de escritores que escreve, que produz literatura no mesmo período, tá? E eles vão ter características em comum na sua produção. Por isso, eles são, né, ditos escola literária. As mais conhecidas, romantismo, realismo, parnasianismo, simbolismo, modernismo, que é a que mais cai no Enem, a gente vai ver mais no final do ano. A ideia é ver todas aqui. Tá? O que não puder ser visto aqui mesmo, vai ser nas aulas online. Tá? Então, hoje, pessoal, a aula é bem teórica, diferente do professor que conseguiu fazer aqui várias questões. Hoje não vai dar, tá? Eu vou ficar mais na teoria mesmo, porque tudo que eu falar aqui é importante depois para compreender os períodos literários. Então, é uma aula bem basilar, assim, elementar, para entender depois o resto do conteúdo, tá? Então, a gente parte primeiro, gente, da ideia do que é literatura. Que também o professor de matemática, Daniel, explicou o que é potencialização. Isso. E ele tem uma resposta exata. Ele explicou aqui um conceito curto e que serviu para fazer todos os exercícios que ele mostrou em seguida. E literatura não é assim. Então,
o conceito de literatura ele é fluido. Então, a gente não consegue dizer exatamente com precisão o que é ou não literatura, até porque é uma ideia que muda ao longo do tempo. Então, o que era literatura no século XIX, por exemplo, talvez hoje não fosse mais. Ou o que a gente entende como literatura contemporânea, daqui a algumas décadas não vai mais ser compreendido dessa forma. Tá? Então, o que eu vou falar aqui é características dos textos literários que ajudam a identificar o que é um texto literário ou não. Tá? Então, tu vai desenvolver, no ideal, essa habilidade de conseguir identificar o texto literário com um pouco mais de precisão. Mas não é com certeza também. Né? É claro que tu tem alguns textos que são já cânone da literatura, que já estão numa tradição. Por exemplo, ninguém vai falar que Machado de Assis não é literatura, certo? Todo mundo vai falar que é, porque é de fato, ele já é reconhecido, já é estudado pela academia, traduzido para muitos países, em muitas línguas, então a gente entende que sim, ele é um clássico da literatura de língua portuguesa, brasileira, mais especificamente. Mas se eu colocar aqui talvez um poema de uma poetisa local, talvez vocês fiquem em dúvida em assegurar que isso seja literatura ou não. Provavelmente seja, mas a gente fica mais inseguro. Então, a aula de hoje é nesse sentido, tá? Primeira coisa, pessoal, deixa eu passar aqui. Aqui? De baixo, obrigado. Pessoal, também eu não vou ficar me detendo a ler muito, porque nos exemplos a gente vai ter que ler, e eu acho que vai ficar um pouco cansativo. Então, eu vou explicar, e aí depois vocês podem ter acesso para nos slides, tá? Que já está disponível. Pessoal, então, o que é a principal característica de um texto literário, o que vai ser? A ficção. Eu tenho que ter algo ali que não é do real. Eu tenho que é muito diferente eu ler uma notícia sobre um atentado que aconteceu numa escola, no tema atual. É muito diferente eu ler uma notícia sobre isso e eu ler um conto que usa isso como pano de fundo para criar ficção em cima de um fato real, baseado num fato real. Então, a principal característica que vai conseguir definir o que é o texto literário é a ficção. Por exemplo, eu gosto bastante desse exemplo, que ele funciona bem. Toda obra literária, gente, em maior ou menor escala, ela tem ali uma base no real, porque a gente somos sujeitos sociais que vivem um período histórico e, de uma certa forma, a gente contaminados com essa realidade. A gente não está alheio ao que acontece no mundo. E o escritor é a mesma coisa. Então, ele se nutre ali da realidade, em maior ou menor escala, para fazer sua produção literária. Por exemplo, um texto escrito pelo, não sei se vocês conhecem, gente, Fernando Gabeira. Hoje em dia ele é jornalista, comentarista político também, em alguns jornais, e professor, talvez, não tenho certeza, tá? Mas o Fernando Gabeira, ele era militante durante a ditadura militar, e ele, junto com um grupo de colegas, ficou bem conhecido na história, porque sequestrou um embaixador estadunidense e negociou ali com os militares a libertação de alguns companheiros da militância. O Gabeira, anos depois, vai escrever um livro onde ele vai contar essa experiência dele na ditadura militar. Esse livro chama... Ai, me deu um branco. Lembra? O que é? Obrigada. Esse livro chama O Que É Esse Companheiro, que também depois virou um filme, tá? Também foi adaptado para o cinema. E O Que É Esse Companheiro, então, o Fernando Gabeira, ele pega essa experiência que é real, que ele viveu, só que, gente, não é totalmente realidade tudo que está ali, porque ele escreve anos depois da experiência dele, ele não é um diário, então ele não está escrevendo ali no momento que aconteceu, e sempre que a gente vai relembrar um fato passado, tu não lembra com clareza de detalhes. Pense em você, gente, vocês podem ter uma memória da infância que tu foi comprar sonho de doce de leite, eu falo isso bastante, com a tua tia no mercado. Tu lembra mais ou menos disso, só que tu não vai lembrar exatamente quantos anos tu tinha ou que mês que era. As nossas lembranças, elas vão ficando mais, menos nítidas, mais bagunçadinhas, tá? Isso acontece com todo mundo. Com o escritor também. Então, quando o Gabeira parte da experiência dele na ditadura militar para escrever esse livro, ele tem muito do real, mas ele também tem ficção. Então, a memória dele, de certa forma, contamina a literatura, porque não vai fazer, né? Não é uma reportagem, é um livro de ficção. Então, a primeira característica, gente, é que tem elementos do ficcional ali, mesmo que a obra seja baseada num fato real. Tranquilo isso?
E aí vai ter muito, tá, gente? Tem escritor contemporâneo agora escrevendo sobre o período da pandemia, como foi esse, principalmente, né, o primeiro ano e meio aí, de isolamento, de falta de convívio social. Isso também vai estar na literatura produzida hoje no Brasil, não só no Brasil, né, mas é que leio muito mais literatura brasileira, eu consigo falar melhor. Então, vai ter essa marca do contexto histórico no texto literário. Tranquilo? Então, essa é a principal característica, tá? Opa! Beleza, vamos seguir aqui. Só vou tomar uma água. Nas características. Faz barulho de tomando água, devia tirar. Pessoal, vamos lá, então. Essa ilustração aqui é o Drummond, tá? Que a gente vai estudar quando chegar. Modernismo, ele cai. Escritor de poemas, de crônica também, mas geralmente ele cai no Enem. Com análise de poema, a gente vai estudar ele mais adiante, tá? Por enquanto, fiquem com a caricatura. Características, então, gente, do texto literário. O Aristóteles, já ouviram falar no Aristóteles? Beleza. Então, lá, Grécia Antiga, ele produz, ele é o primeiro cara que vai pensar a literatura, o que, que é literatura, quais são as características, e ele lá não publica, né, porque não tinha editora na época, mas ele escreve ali o estudo dele que vai chamar Arte Poética. Nessa obra, ele dá esse conceito de mímese, que é o quê, gente? Tentar representar o real, então, o que está à nossa volta do mundo físico real, da melhor maneira possível, que ela, onde ela apareça o mais próximo à nossa realidade, tá? Isso é impossível, tá, gente? É como fotografia. Se eu tirar uma foto de vocês aqui, essa foto representa um momento de vocês assistindo a minha aula, mas não representa vocês do todo, é um recorte, tá? Então, essa ideia de mímese é uma representação do real, mas um tanto cortada, tá? Então, mas essa ideia, essa tentativa de representar o real o mais próximo possível, tá? Do que a gente vive. Então, essa ideia de mímese vai estar na literatura na maior parte das vezes. Porque, pessoal, mesmo que vocês tenham uma obra que seja bem viajada, viajada não no sentido pejorativo que eu falo, tá? Mas se tu tiver uma obra que... Sei lá, os personagens são elfos que vivem numa terra... fictícia, que não é o nosso mundo. Mesmo esse tipo de história, que é bem ficcional mesmo, bem fantasiosa, ainda assim ela tem uma base no real, tá? Ela tem essa ideia de representação, porque aquele que escreve está vivendo aqui com a gente nessa sociedade, tá? Intenção estética, segunda característica, então, e também, gente, se vocês pegarem poemas do século XIX, um Casimiro de Abreu da vida, tá? Romantista, vai ser uma linguagem bem rebuscada, tá? Então, além do uso da norma culta, né, da língua portuguesa, ele vai fazer ali uma escolha de palavras que fique bem floreada ali a escrita dele. Hoje, em literatura contemporânea, a gente tem menos isso, tá? Quem faz poema, por exemplo, hoje em dia, está escrevendo muito mais em versos livres, sem preocupar com rima, estrofes que não são exatamente simétricas, tá? Mas a intenção estética ainda está ali. Então, tem essa relação com produzir algo que seja artístico, tá? Literatura é arte sempre, tá? Uso da linguagem verbal, é claro. Peraí. Uso da linguagem verbal, obviamente, eu vou ter literatura, eu vou ter uso da língua portuguesa, no nosso caso aqui em específico, tá? No final, pessoal, do ano, mais perto do Enem, a gente vai ver um pouquinho também de literatura portuguesa e literatura africana de língua portuguesa, tá? Porque tudo isso cai no Enem, a literatura produzida em língua portuguesa, não somente brasileira, tá? Então, tenho que ter uso das palavras, essa é bem fácil, bem óbvia. Uso da linguagem conotativa. Pessoal, conotação e denotação, essa diferença, vocês têm tranquilidade? Ou é... Não, né? Vou revisar, tá? Então, já vou explicar o uso conotativo da língua, mas nada mais é que o uso metafórico da língua, tá? Não é o sentido literal das palavras, a literatura vai usar muito figuras de linguagem, por exemplo, tá? Já vou explicar isso melhor. E uso da função poética da língua, estamos falando aqui praticamente da mesma coisa. Então, olha aqui, pessoal. Ai, eu estou bugada aqui com o controlezinho. Vamos lá. Olha só.
Denotação, o uso denotativo da língua é quando eu uso a palavra no seu sentido literal, que eu escolho as palavras para falar exatamente o que eu quero falar, e aí aquele que me ouve, ele não vai precisar fazer muita interpretação do que eu estou falando, porque está bem óbvio, é literal. Olha o exemplo aqui, gente. Depois de jogar bola, fomos tomar um sorvete. Não tem duplo sentido nisso. Se tu chegar e falar para tua mãe, ah, depois do jogo fomos tomar sorvete, é tranquilo, ela não vai entender uma coisa diferente. Ela vai entender literalmente a mensagem. Olha a diferença, e outro exemplo, né? Às 15, na terça-feira, tenho consulta médica. Informações literais, o dia da semana, que horas isso vai acontecer. Que horas vai acontecer minha consulta? Então, o uso da palavra é literal. Já na conotação, pessoal, e aí a literatura faz uso, que estava no slide anterior, uso da linguagem conotativa da língua, que é metafórico. Olha o exemplo, subjetivo também, tá? É, Ana investiu em criptomoeda e quebrou a cara. Quando eu falo que Ana quebrou a cara, é literal, gente? Ela caiu e quebrou a cara dela no chão? Não, né? Claro que não. O que eu estou querendo dizer? Que ela investiu em criptomoeda, isso acontece, investiu em criptomoeda e perdeu dinheiro, né? Ou não ganhou tanto quanto esperava, ela se deu mal. Então, isso é uso conotativo da língua, tá? Um uso figurado. Beleza isso? Seguindo o outro exemplo, esse a gente usa muito, né? O professor na sexta-feira. Hoje estou morta de cansaço, estou morta, Tu não tá morto, de verdade, certo? Tu usa esse tipo de exagero para indicar que tu tá muito cansado, exausto, mas tu não morreu de verdade, tá? Então, é tranquilo, pessoal, uso denotativo e conotativo. Então, lembrem, a literatura usa a linguagem conotativa. Usa denotativa também, tá? Mas usa mais a língua na sua forma de conotação. Tranquilo? Chico da hora aqui. Ah, eu tô... Esse aqui, pessoal, eu vou passar, porque eu já percebi na primeira semana que a aula ficou um pouco longa e é menos importante, tá? Então, vamos lá. Deixa eu tomar uma aguinha mais. Pessoal, retomando ao Aristóteles, tá? Ele cria lá essa obra que chama Arte Poética, e onde ele vai pensar como a literatura está se estruturando, quais as diferenças nos textos literários que estão circulando. Então, olha só, ele vai estabelecer que existem três formas principais de se fazer literatura, três gêneros literários, o gênero épico, o lírico e o dramático. E aí eu vou falar agora, então, de cada um deles para vocês. Os três caem no Enem, mas o dramático menos que os outros, tá? O gênero lírico, que são os poemas, cai muito, e o gênero dramático cai também, mas aí trechos, tá? Porque é difícil ter o texto, não vai ter o texto todo lá. Então, vamos lá para o primeiro, tá? Aqui é só o que eu falei, mas depois, se vocês puderem ler com mais calma, melhor, tá? Agora eu aprendi. Primeiro gênero, pessoal, hoje, quando ele surge, ele vai ser chamado de gênero épico. Hoje, atualizando o conceito, a gente já fala gênero narrativo, mas pode aparecer no Enem das duas formas, tá? O que, que vai ser o gênero narrativo? Vai ter, como o próprio nome diz, uma narração. Então, eu vou ter personagens que vão viver uma cena, uma ação, e isso vai criar uma história. Tá? Então, eu preciso, para ser gênero narrativo, que eu tenha uma história a ser contada. E aí, pessoal, vocês têm muito acesso a gênero narrativo na escola e também porque eu sei que... Eu até vi já alunos que chegaram lendo. Vocês leem, né? Leem romances, por exemplo? Sim. Então, você já tem muito contato com o gênero narrativo. Quais são os principais, gente, do gênero narrativo? O conto, que é uma narrativa mais curta, que não dá tempo, não dá espaço para ter muitos personagens, vai ter pouco protagonista. É a novela. E aí, pessoal, quando eu falo novela, cuidado com isso no Enem também. Não é a novela que passa lá na Globo, que tu gosta de assistir com a avó, tá? Não é essa.
A novela é uma, é como se fosse um gênero que está entre o romance e o conto. Então, ele tem ali uma cerca de 50, 80 páginas, vai ter mais personagem que o conto, porém, ainda vai ter, ser menos elaborado que um romance. Outra coisa também, gente, que eu lembrei aqui de falar para vocês, quando eu falo romance, cuidado, tá? Porque quando eu falo romance aqui no contexto de teoria literária, eu não estou falando simplesmente de histórias de amor romântico. Tá? Que o carinha encontra a moça e eles se apaixonam, acontece algum problema, eles se separam, depois no desfecho eles voltam a ficar junto. Não é isso, tá? Romance é uma história longa, onde eu vou ter vários personagens vivendo uma história. Tá? Então, algo falando em páginas não é a melhor classificação, mas falando em páginas, ali algo de mais de 100 páginas já pode ser compreendido como um romance, tá? É claro, gente, existe romance romântico, tá? Que são essas histórias de amor, mas tu pode ter uma história de guerra e ainda assim Senhor dos Anéis da vida, tá? Não é uma história de amor romântico, mas ainda assim é um romance. Tranquilo? Isso para vocês? Já sabiam? Beleza? Então, o principal aqui do gênero narrativo são esses que eu falei. Conto, novela, romance, tá? E aí, o que eu preciso ter, pessoal, no texto para que ele se caracterize como um texto dentro do gênero narrativo? Narrador, é claro, tá? Eu preciso que alguém conte aquela história. E aí, eu vou ter dois tipos de narrador. Falando bem, dá para aprofundar mais os tipos de narrador, mas para ficar simples aqui, dois narradores. Um em primeira pessoa, quando o personagem ele conta alguma coisa que ele viveu, então ele vai contar a partir do ponto de vista dele, tá? E aí, pessoal, ele não precisa ser o personagem principal da história, tá? Ele pode ser amiga da protagonista, por exemplo. Desde que ela tenha vivido aquilo, já funciona como narrador em primeira pessoa. É claro, gente, que a maioria das narrações em primeira pessoa é o protagonista que conta, tá? Mas pode, não é uma obrigatoriedade, tá? Ou em terceira pessoa, aquele narrador que observa a cena e conta, tá? E não faz parte da história, ele conta aquilo que ele observa. Isso acho que é tranquilo para vocês, né, gente? Só uma revisão mesmo, tá? Tem que ter um enredo, isto é, o que acontece na história. O enredo, gente, é aquele resuminho da história que depois vai ser desenvolvida ao longo do romance ou do conto. Quando vocês vão ver filme, por exemplo, gente, às vezes tu coloca lá qualquer um e vamos ver qual é, né? Mas muitas vezes tu lê ali a sinopse, não lê? Aquela historinha curta para entender ali o que vai se passar nesse filme. Isso é uma espécie de enredo, tá? Então, é a historinha ali que vai ser desenvolvida, tem o que ter um enredo, é claro, tá? Os personagens, eu posso ter muitíssimos ou eu posso ter poucos, tá? Mas então, no conto eu vou ter menos, no romance eu vou ter mais. Tempo, o tempo também ele pode se dividir entre tempo cronológico, tempo do relógio. Por exemplo, gente, tem uma obra de um escritor irlandês, é um clássico da literatura, que chama o James Joyce, que chama Ulisses. Essa obra é longa, tá? Dependendo da edição ali, umas 1000 páginas, e ela vai contar a história da vida desse protagonista ao longo de um dia. Então, tu tem 1000 páginas, é muito detalhado, e é um ótimo livro, para contar um dia da vida do cara, tá? Então, o tempo, ele é curto. Tá? É uma narração longa, mas que o recorte é pouco tempo, 24 horas. Enquanto tu pode ter livros como Érico Veríssimo, já ouviram falar? Não? Ele tem uma obra chamada O Tempo e o Vento, que são 3 blocos, tá? 3 livros separados, ao todo. Contabiliza também umas 1000 páginas, tá? Dependendo da edição. E esse livro já conta a história de 3 gerações de uma família só. Então, se passa ao longo de 40 anos. A mesma extensão de páginas de Ulisses, que se passa em um dia. Então, o tempo, pessoal, pode ser assim, ó, muito variado. Muitos anos ou uma manhã na vida do personagem, tá? E o espaço, é claro, então, um lugar onde se acontece, tá? Se dá o espaço para as ações da narrativa funcionarem, tá? Existirem. Tranquilo, gente? Gênero narrativo para vocês? Ok? Exemplo aqui. Olha, agora sim. Pessoal, um trecho aqui para exemplificar, então, o gênero narrativo. Esse trecho é do conto Passeio Noturno, que é um ótimo conto. Está na internet, gratuito. Eu usei ele com os meus alunos do segundo ano.
é do Rubem Fonseca, que é esse cara aí, a foto, na foto, tá? Então, olha só, pessoal, esse conto, ele vai contar a história, dando bem um spoiler, né? Ele vai contar a história de um homem, classe média, normal, que tem uma família, e quando ele volta para casa do trabalho dele, ele volta cansado, estressado, um homem médio, né? Comum, não tem um grande emprego, classe média, como a maioria de nós, e quando ele chega em casa para relaxar, ele pega o carro dele e sai atropelando pessoas. E aí ele volta para casa apenas, como se não fosse nada. Então ele se desestressa assassinando pessoas. Imagina. É tipo um videogame, né? Só que não. Pessoal, então olha o trecho aqui de narração, tá? Cheguei em casa. Ó, pessoal, atentem para isso. O verbo já indica que eu tenho uma narração em primeira pessoa. Se eu falo cheguei, só pode ser eu. Então, ele está narrando algo que aconteceu com ele. Cheguei em casa carregando a pasta cheia de papéis, relatórios, estudos, pesquisas, propostas, contratos. Minha mulher, jogando paciência na cama, um copo de uísque na mesa da cabeceira, disse, sem tirar os olhos das cartas, você está com o ar cansado. Então, ó, ele estava já acabadinho. Os sons da casa, minha filha no quarto dela treinando impostação de voz, a música quadrifônica do quarto do meu filho. Você não vai largar essa mala? Perguntou minha mulher. Tira essa roupa, bebe um whiskinho. Tem jeitos mais tranquilos de relaxar, né? Não precisa assassinar pessoas. Você precisa aprender a relaxar. Ela fala para ele. Então, olha, ele está contando como foi o momento que ele chega em casa e conversa com a esposa, né? Antes dele pegar o carro, tá? Então, exemplo aqui de narração em primeira pessoa, texto narrativo, porque vai contar uma história, tá? No caso, essa narrativa se passa em uma noite só. Beleza, gente? Tranquilo? Tá tranquilo? Então tá. Aqui é só exemplo, tá, gente? O principal gênero épico, pode cair no Enem, tá? Em língua portuguesa, é Os Lusíadas de Camões, escritor português, tá? Essa obra é do século XVI, ela é escrita em forma de versos. Hoje em dia é muito difícil tu ter uma narrativa escrita em forma de versos, tá? Existe, mas é pouco, a maior parte é em prosa, tá? Isso aqui é mais curiosidade, tá? Então, a principal obra épica em língua portuguesa, Os Lusíadas de Camões. Aí na imagem tá a foto da... A foto não, né? A digitalização da primeira impressão da obra, tá? Século XVI. Gênero lírico, pessoal, mas só um pouquinho. Gênero lírico vai ser todo texto literário escrito em versos. Então, é bem fácil de identificar, porque tu bate o olho lá no papel, na tua prova, tu já sabe que se trata de um poema, tá? Então, o gênero lírico vai ser escrito em versos, tá? E aí, pessoal, além dos poemas em si, a gente pode ter hoje, por exemplo, o gênero lírico que está mais na nossa... Se vocês não leem poesia, né? Que eu acho que a maioria não lê. Adolescente não costuma ler muito poesia. Letra de música. Letra de música é escrita em forma de versos, tá? Antes dela ser musicada, tá? Mas o texto dela é escrito em forma de versos, também em estrofes, e muitas vezes vai ter rima. Eu diria, na maioria das vezes, vai ter rima. Então, pertence ao gênero lírico também. Hoje, pessoal, até o século 20, final aí de 20, os escritores, eles se importavam mais, eles eram mais preocupados em usar rima, tá? Hoje, em literatura contemporânea, como eu falei no início da aula, eles são mais livres com isso. Nem todo escritor é tão preocupado em fazer rima que fazer verso que rima, tá? Então, tu pode vai ter o que é chamado de versos brancos, versos livres também, que não é essa preocupação com a rima, tá? E aí, pessoal, esse gênero lírico, o nome dele veio da Grécia Antiga também, quando os poetas, eles faziam uma espécie de bailinho, como se fosse a festinha deles, tá? A parte ali do convívio social, e eles declamavam esses poemas que eles escreviam ao som de um instrumento musical que chama lira. Vocês conhecem? Conhecem, né? É um instrumento grandão, com várias cordas, tá? Então, daí que veio esse nome, porque as poesias eram declamadas, mais musicadas, e aí a rima era muito mais importante, né? O leitor hoje de poema faz uma literatura muito mais silenciosa, né, do que na época, então daí que vem esse nome, isso já caiu no Enem, tá, gente? A origem do nome, então é legal que vocês lembrem, tá? Pessoal, qual que é, vamos ver se vocês lembram, eu acho que os meus alunos vão lembrar, eu espero.
Olha que pressão. Pessoal, qual que é o jeito de fazer poema mais tradicional, mais clássico? Alguém? Não? Pessoal, soneto, tá? Isso tem que saber também. Eu já vou mostrar para vocês em seguida, mas a maneira que eles consideram aí mais elevada, mais rebuscada, mais perfeita mesmo de se fazer um texto no gênero lírico é o soneto. O soneto, pessoal, ele vai ter 4 estrofes. Estrofe é o grupo de versos, tá? Ele vai ter 4 estrofes. As 2 primeiras vão ter 4 versos cada e as 2 últimas vão ter 3 versos cada. Já vou mostrar para vocês. Hoje ainda tem, né? Embora seja bem clássico, ainda tem escritor que faz soneto, tá? Tem até aluno meu que escreve e faz soneto hoje em dia, lá no liceu mesmo, tá? Então, ainda se usa bastante, tá? E cai também no Enem soneto, tá? Aí, pessoal, outra coisa importante, se no texto em prosa, o texto narrativo, eu tenho quem conta aquela história, é o narrador, certo? Quem conta, a voz que fala no poema é chamada do quê? O boa é o lírico, tá? Então, isso é bem importante, pessoal. Assim como o narrador tá pro texto narrativo, o eu lírico é a voz que fala aqui no poema. E uma coisa importante também, que às vezes o aluno confunde, narrador, gente, é diferente de escritor, tá? O escritor é a pessoa física, a pessoa que vive na agora ou viveu no passado. O narrador é um elemento ficcional dentro da narrativa. Olha o exemplo, gente. Vocês vão estudar esse ano, aqui a gente vai ver, mas acho que com os professores de vocês em sala também, modernismo. Nesse momento, vocês vão estudar Clarice Lispector, que com certeza vocês já ouviram falar que ela é conhecida na internet, né? Sim? Tranquilo? Pessoal, a Clarice, a última obra dela chama A Hora da Estrela, cai um monte no Enem, quase sempre cai. Já ouviram falar dessa obra? Sim? Então, a Hora da Estrela. O que, que acontece em A Hora da Estrela? É um livro de 77, o último que ela escreveu. Ela morreu no mesmo ano. Ela escreve ali a história de uma retirante nordestina, que eu não lembro exatamente de que estado, que vai para o Rio de Janeiro em busca ali de uma vida melhor, trabalho, né? Só que quem conta essa história não é a Clarice Lispector. Ela escreveu a história, só que ela cria um narrador que é um homem, que se chama Rodrigo SM. Então, isso é importante, tá? Esse exemplo é bem claro que o escritor não é o narrador. Cuidado com isso, porque dá confusão em questão, tá? O narrador existe ali só no contexto da ficção, do texto, enquanto que o escritor viveu, né, na vida real. Olha o exemplo aqui, gente. Aqui, primeira coisa, pessoal, batam o olho aí, e não está editado aqui da melhor maneira, tá? Porque ficaria na prova do Enem, vai estar tudo abaixo um do outro, tá? Mas dá para perceber. Olha esse texto aqui, gente, é um poema, né? E ele é um soneto, como eu falei para vocês antes. Olha aí a estrutura. Os 2 primeiros versos tem aqui, ó. Cada grupo aqui de bloco de verso chama estrofe, tá? E cada linha é um verso. Então, tu tem 2 versos, desculpa, 2 estrofes com 4 versos cada, enquanto no final tu tem 2 estrofes com 3 versos cada. O soneto é sempre assim, gente. Ele não tem nenhum pouco de flexibilidade. Então, se tu bater o olho e tiver essa estrutura, tu já sabe, já deve saber que é um soneto, tá? Esse é bem assim, clássico, e chama A Rua dos Cataventos do Quintana, que é um escritor, foi, né? Um escritor gaúcho. Vamos ler. Quer dizer, deixa eu ver o horário. Dá para ler. Da primeira vez em que me assassinaram, perdi um jeito de sorrir que eu tinha. Depois, a cada vez que me mataram, foram levando qualquer coisa minha. Hoje, dos meus cadáveres, eu sou o mais desnudo, o que não tem mais nada. Arde um toco de vela amarelada, como o único bem que me ficou. Vinde. Aqui, pessoal, ele tá meio chamando a morte mesmo, tá? Ele tá falando que ele não tem mais energia, disposição, que a morte pode vir. Olha como ele fala. Vinde, corvos, chacais, ladrões de estrada. Pois dessa mão, avaramente adunca, isto é, já debilitada, tá? Não haverão de arrancar a luz sagrada. Aves da noite, asas do horror.
Voejai, que a luz trêmula e triste como um ai, a luz de um morto não se apaga nunca. Então, ele se coloca já como alguém que está morto, tá? Que está sem energia, bem pessimista esse soneto, tá? Tranquilo a estrutura do poema? Tranquilo, é um soneto? Aí, pessoal, quero mostrar para vocês uma escritora contemporânea, porque cai literatura contemporânea na prova também, tá? E aí percebam, gente, se antes a gente tinha ali um poema bem na estrutura de soneto, com rima, bem clássico, aqui percebam como ela já é bem mais livre para compor o poema. Tu tem ali uma estrofe com 3 versos, depois outra com 5, e por aí vai, tá? Então, bem diferente. Essa escritora ela é nordestina, eu acho que ela é de Ceará, se eu não me engano. Ela já ganhou o prêmio Jabuti, ela é bem jovem e ela é bem já reconhecida, já vive mesmo de literatura. Tem um livro dela que chama, ótimo, Redemoinho em Dia Quente, de contos. Muito boa, ela é muito boa. E ela também escreve poemas. Olha como é diferente, gente. Desistir é coragem difícil, somos programados para tentar. O tema aqui do poema, gente, é a dificuldade que a gente tem muitas vezes de desistir de alguma coisa. Ainda mais na nossa sociedade hoje, a gente tem uma ideia de produtividade e tu acha que tu tem que ir até o fim o tempo todo. Então é isso que ela está falando aqui. Deslizando aos barrancos, isso é então avançando, mas com sofreguidão, tá? Deslizando aos barrancos, a pele das pernas esfoladas, os pulsos marcados pelos rosários. Então, o que ela está falando? Está avançando, mas aos trancos, tá? Sendo marcada. Ó, é preferível morrer sorrateiramente. Aí ela faz um link muito direto com a nossa sociedade hoje e até a alimentação, tá? Em gorduras, açúcares, refluxos, pedras nos órgãos, no peito. Mas desistir, essa é uma coragem que todos não temos. Então, o tema aqui do poema, a dificuldade que se tem de desistir de alguma coisa hoje em dia, tá? Então, esse poema de literatura contemporânea, a obra de 2019, se eu não me engano. Oi? Ah, ela é cearense, beleza, obrigada. A Jarid, ela tem um nome que parece de gringa, né? Jarid Araes, mas ela é do Ceará, então. Obrigada. Pessoal, aqui também cai muito no Enem, que é poesia concreta, tá? Geralmente cai pelo menos uma questão disso. E o que é a poesia concreta? Pessoal, ela surge aqui principalmente por causa das vanguardas europeias, mas aqui no Brasil ela destoa, ela ganha... destoa, não. Ela ganha força a partir dos anos 50, tá? E aí, gente, nesse tipo de obra, o autor ele usa o espaço em branco da folha para que a forma da palavra também ajude e colabore para produzir o sentido desse poema. Então, olha aqui, por exemplo, gente, essa aqui, ó. O autor começa com a palavra ver, o nome do poema é Velocidade mesmo, e ele começa ali no primeiro verso, é verso de qualquer forma, tá? Ele começa aqui no primeiro verso só com a letra V. Aos poucos, ele vai inserindo na última coluna as outras palavras, as outras letras da palavra velocidade. A intenção aqui do poeta é dar essa ideia justamente de algo que está avançando à medida que vai avançando na linha também, como se a velocidade fosse aparecendo na folha à medida que os versos vão aparecendo no papel. Vocês conseguem identificar isso, gente? É muito legal, tá? Tem muita coisa boa, eu escolhi só alguns aqui. Peraí. Aqui, pessoal, esse aqui eu sei que não vai dar para ver direito, mas esse que se chama lixo, ele faz as letras, ele forma a palavra lixo usando a palavra luxo. Então, dentro da letra que forma lixo, tem a palavra luxo. O que ele quer com isso? É uma maneira de criticar um certo consumismo, a nossa sociedade atual, como se tudo depois fosse descartado, todos os nossos objetos de consumo depois forem virar lixo, né? Então, bem legal também, tá? E aí as outras, eu não vou fazer análise de todas por causa do tempo, mas poesia concreta faz parte também do gênero lírico e cai no Enem, tá, gente? Tranquilo? Vocês já conheciam? Já tinham visto? Já? Não? Beleza. E, por fim, pessoal, o gênero dramático, que cai menos no Enem, tá? Já sendo bem sincera com vocês, ele é menos contemplado. O gênero dramático, quando ele surge, pessoal, ele serve para, principalmente
texto de teatro. Então, o gênero dramático são textos que são feitos para serem encenados em palco, tá? Então, na fonte, lá na origem dele, era texto de teatro. Hoje, se tu pegar, por exemplo, um roteiro de filme ou um roteiro de série, ele também faz parte do gênero dramático. Porque além de ter ali a história, o que, que vai acontecer, vai ter muito diálogo, tá? Porque tu vai para o teatro, os personagens estão ali conversando no palco, né? Tu não tem uma narração, não é alguém que está te contando. A história vai se construindo a partir da conversa, né? Dos personagens principais, os secundários, não importa. Então, hoje, pessoal, o gênero dramático contempla roteiro de filme, de série, e também esses textos feitos para encenar no teatro também, tá? Que bem vivo ainda na nossa cultura, peça de teatro, tá? Também, né, ele nasce na Grécia, e eu já vou para o exemplo, tá? Que é mais importante também. Aqui, com certeza, vocês conhecem, pessoal, o Auto da Compadecida do Suassuna. Vocês já viram o filme, não viram? Já. Então, vocês sabem ali, o texto, ele nasce para ser encenado, tá? Então, olha o exemplo aqui. Olha como é diferente de um texto narrativo, como eu mostrei o exemplo anterior. Olha só, tu vai ter aqui, ó, em negrito e em letra maiúscula, o nome desses personagens, tá? Quando é a vez de cada um deles falar. E tu também tem, entre os parênteses ali, ó, na segunda coluna, é como o palco vai estar naquele momento. Então, tem uma sinalização também de como vai ter que estar o palco, ou se for filme, né, como vai ter que estar o estúdio para a gravação daquela cena em específico. Então, tem essa marcação também. E também, ó, pessoal, com raiva surda, o autor coloca como que o personagem, no caso o ator, vai ter que estar mostrando que tipo de sentimento, tá? Então, vamos ler aqui também, trecho, tá, do Auto da Compadecida. Encourado, que é um personagem. Vá vendo a falta de respeito, viu? João Grilo. Falta de respeito nada, rapaz. Isso é o versinho de Canária Pardo, que minha mãe cantava para eu dormir. Isso tem nada de falta de respeito. Já fui barco, fui navio, mas hoje sou Scaler. Já fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Vale-me Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Olha aí o parênteses abrindo, gente. Isso aí não é para o ator falar, tá? É para o que vai acontecer no espaço da narração, tá? Cena igual a da aparição do Nosso Senhor. E Nossa Senhora Compadecida entra. Então, uma orientação para os atores. Encorado, também sinalizando, ele tem que estar com raiva, tá? Lá vem a Compadecida, mulher em tudo se mete. João Grilo, falta de respeito foi isso agora, viu? A senhora se zangou com o verso que eu recitei. Tranquilo, pessoal. Deu para entender? Relembrar? Porque vocês já, na teoria, já viram o texto lírico, épico e dramático, a diferença entre eles? Beleza? Tá tranquilo? Então tá. Aí aqui, pessoal, para finalizar, vai dar para fazer a questão. Mas eu quero mostrar para vocês aqui os períodos literários, as escolas literárias que a gente vai começar a ver na próxima semana que eu vier para cá, acho que daqui 3 semanas ou 4, tá? Todas do Brasil, tá? Então, porque a gente vai começar estudando só literatura brasileira, quinhentismo, que é a literatura de colonização. O João, que é professor de história, vai começar a aula hoje falando de colonização, né? Então, tem relação aqui com o quinhentismo, tá? A literatura produzida ainda por português, porque tu não tem ninguém ainda nessa época brasileiro alfabetizado, tá? O barroco, uma arte bem cristã, bem relacionada com os preceitos da Igreja Católica. O arcadismo. Vocês já viram algum desses, certo? Já devem reconhecer, né? O romantismo é o segundo que mais cai no Enem, gente, depois do modernismo, tá? Na base comum aí do ensino médio, ele está no segundo ano, então, provavelmente, vocês já tenham visto, tá? Romantismo, tanto texto poema, quanto narração, tá? Quanto romance. Realismo, naturalismo e parnasianismo é tudo a mesma coisa, eles acontecem ao mesmo tempo, com algumas diferenças. E aqui que está o Machado de Assis, que eu citei antes. Simbolismo, só poesia. Pré-modernismo, uma literatura crítica, essa vocês já começam a ver no terceiro ano.
Modernismo é a que mais cai no Enem, tá, gente? Aqui, quando chegar aqui, a gente vai trabalhar muita questão, porque geralmente caem aí umas 5 questões só de modernismo, tá? Na prova de linguagens. Então, o nosso olhar vai estar aqui bem atento, tá? E o pós-modernismo que alguns autores até problematizam, tá? Esse pós-moderno aí. Mas a literatura que é produzida hoje. Eu acho que de slide... Ah, tá. Essa questão facílima, gente. Bem fácil, tá? Ó, o gênero narrativo, na maioria das vezes, é expresso pela poesia, show, jornal, romance ou ode? Romance, tá? Então, o gênero narrativo, a principal forma de manifestação desse gênero é o romance. Mais uma vez, pode ter conto e pode ter novela também, mas quando eu vou... contar uma história geralmente vai se enquadrar em romance. Tu abre a lista? É, vou passar para outro arquivo, tá, gente? Que eu quero ir para outra questão. Pessoal, vocês têm dúvidas? Tá bem tranquilo que eu estou explicando? Então tá. É, não quero a primeira. Posso? Uhum. Ele joga, eu quero achar as mais curtinhas, ver se embaixo tem. Tem umas que não é de análise. Acho que vai ser melhor para lá. Vamos ver. Não, vai mais embaixo um pouquinho. Qualquer coisa depois eu volto para essas, mas eu queria. Essas duas aqui, que são mais teóricas. Pessoal, na lista que eu coloquei para vocês lá, tem várias questões de análise de poema, tá? Várias. Mas hoje eu vou focar nessas aqui. Dá para dar um zoomzinho? Pessoal, olha só. Dá para ler lá atrás, né? Dá? Beleza. Ó, são características da linguagem literária, que vamos procurar aqui, não é, tá? Exceto. Variabilidade, pessoal, o texto literário, a pessoa A e a pessoa B vão ler esse texto e vão ter exatamente a mesma interpretação desse texto? Não. Então, eu tenho variabilidade no texto literário? Tenho, tá? A interpretação, é claro, tá, gente? As interpretações de um texto literário, elas não podem ser muito discrepantes também, mas elas são plurais, são diversas, tá? Multissignificação, mesma ideia, pessoal. Pode ter um significado diferente de acordo com quem está lendo o texto literário? Pode, tá? Então, é característica. O texto literário usa denotação, principalmente? Não, ele usa conotação. Errado também. O texto literário vai ter uma liberdade ali do escritor na hora de criar? Ele é livre para escrever como ele gosta? Vai? Vai, tá? Então, a característica é que a gente está buscando errada, né? Complexidade. Todo texto literário, pessoal, ele tem que ser difícil de ser compreendido? Não. Tu pode, como eu citei antes, tá? A errada é complexidade, tá? Então, essa aqui é a resposta correta, que eu não tenho na literatura. Por quê, pessoal? Como eu falei antes, tu pode ter textos do romantismo, a gente vai ver aqui. Se tu pegar poemas românticos, eles podem sim ser um pouco difíceis para ler, porque hoje a gente vive em 2023, a língua muda ao longo do tempo, qualquer língua, tá? Não acontece só com a língua portuguesa, e nós somos falantes contemporâneos. Então, tu vai ler um texto escrito no século XVIII, XIX, vai ser um pouco difícil, porque muitas palavras já estão em desuso, a própria estrutura ali da frase pode estar desordenada, isto é, não vem o sujeito e o predicado, mas ela está mais bagunçadinha. Então, sim, mas em compensação, pessoal, eu posso ter texto literário que é bem direto, que não vai, que eu não vou ter dificuldade em compreender. Tá? Então, a complexidade não é uma característica essencial de todo texto literário. Tranquilo? Aí, mais uma. Aí, vamos lendo. Ó, também, pessoal, procurando aqui a incorreta, tá? Sobre os textos literários, é incorreto afirmar.
O texto literário possui grande compromisso com a clareza e a objetividade, podendo ser encontrado em reportagens, notícias, manuais de instrução e outros textos cuja principal característica seja a informatividade. Pessoal, o que está falando aqui? Que o texto literário, a intenção dele principal é informar sobre um fato ou algum acontecimento. Isso é característica do texto literário? Não, vai ser característica da notícia do jornal, da reportagem, talvez até mesmo do artigo científico, vai querer informar alguma coisa do meio acadêmico, mas a literatura não tem esse objetivo de informar, tá? Então, vamos ver as outras só para analisar. A B, pessoal, o discurso literário, diferentemente do discurso adotado no nosso dia a dia, é claro, tá? A gente fala de uma maneira bem mais informal no dia a dia, pode apresentar diversos recursos estilísticos capazes de oferecer múltiplas leituras e interpretações. A literatura permite múltiplas interpretações, leituras? Sim, correta. Então, essa está certinha. C. Uma das principais características da linguagem literária é a liberdade criativa. Até aqui, ok também, tá? Porque é. Permitindo que o artista desvincule-se dos padrões convencionais, ok, convencionais da língua, bem como da gramática normativa que a rege. Certo? Certo. Pessoal, isso aqui, só cuidado com esse final, tá? A maioria dos escritores vai ter um apego, sim, a escrever literatura de acordo com a norma culta, tá? Com a língua padrão de língua portuguesa. Mas eles têm liberdade para dar uma brincadinha com isso, que diferente de tu no texto do Enem, por exemplo, no texto dissertativo argumentativo. Lá tu tem que seguir todas as normas da gramática, tá? Aqui eles podem, são livres para fazer jogo de palavras, enfim, brincar com isso, tá? D. A complexidade da linguagem literária é notada no uso da conotação. Tem conotação na linguagem literária? Sim. Tem metáfora? Sim, né? Nas quais as palavras extrapolam seu nível semântico. Sim, pessoal, se eu falo, por exemplo, um exemplo bem bobinho, tá? Mas se eu falo, por exemplo, Tainá é uma flor. Eu não estou querendo dizer isso é metáfora, tá? Eu não estou falando que ela é uma flor. Eu estou falando que ela é tão bonita quanto uma flor, tá? Então, tu vai ter sim, tá? Vai extrapolar o nível denotativo, o nível semântico de cada palavra na literatura. E a última, ou é só D? Tem mais uma alternativa? Não, né? Não. Pessoal, então, é isso. Já é 9h40. Até passei um pouco. Na próxima aula, então, a gente começa com o quinhentismo. Eu sugiro que vocês façam as atividades que estão postadas lá. E quando começar os plantões, aí vocês podem vir para o Tira Dúvidas para a gente comentar melhor as questões, tá? Beleza, tá? Entenderam? Deu para ter uma noção das coisas hoje? Então tá, muito obrigada pela atenção. Bom final de semana para vocês e até a próxima. Obrigada. Era melhor tirar antes. Se meu cabelo fosse liso. Faz um barulho. Pessoal, agora vai ser o intervalo, tá? Se organizem e tal. E aí daqui a pouco a gente chamar, vocês retornem, tá bom? Todo mundo devagar, sem pressa. E o lanche, evita entrar com o lanche aqui dentro, tá? Para não ficar lixo, essa coisa toda. E lembrando que as aulas estão gravadas no YouTube da DRE Cuiabá, tá? Entra lá no YouTube, DRE Cuiabá, tá na playlist Pre-Enem Digital 2023, tá? Sigam lá o Instagram também da DRE Cuiabá para estar acessando a todas as informações do Enem, tá bom? We'll be right back.
sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. For a longer day, people feeling like
just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah.
Whispers jumping out, I hear my name. Grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life.
life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start.
Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a walk, Savannah. Pouco sobre o período colonial, né? Aqui na demarcação do material eu coloquei a periodização entre 1530 e 1808, mas obviamente que eu não vou abordar todo esse período, todo esse espaço de tempo com uma aula de 50 minutos, é praticamente impossível da gente abordar tanta coisa, mas vai dar para a gente ver algumas questões básicas, principalmente sobre a estrutura da colonização. Tá bom? O período colonial é um período muito rico, tem muitas coisas que se repetem até hoje, claro que não da mesma forma como era lá no século XVI, XVII ou século XVIII, mas algumas estruturas, algumas formas de se relacionar, alguns preconceitos reproduzidos socialmente, eles remontam ao período colonial, tá bom? Então, o período colonial ele é importante porque ele ajuda a gente a entender o nosso presente. E aí eu gostaria de já começar essa exposição tratando de uma questão simples, porque é muito comum, né, alunos meus de várias escolas, ou até pessoas com quem eu converso sobre história, né, e que não são necessariamente especialistas, né, pessoas curiosas que gostam e tudo mais,
mas que encaram a história como algo que ficou lá no passado, né? A história é algo que aconteceu, né? Os acontecimentos históricos e os fatos, eles já passaram, e eu vou ali, né, pegar as pesquisas, estudar para saber como aquilo aconteceu ali, como se não houvesse nenhum tipo de relação com o presente, né? E isso é um grande equívoco, tá certo? Pessoal, tá muito... Tá tranquilo o áudio falando. Tô perguntando porque às vezes eu falo um pouco alto e acaba estourando o som, tá bom? Se alguém estiver se incomodando... Oi. Se alguém estiver se incomodando ou achando que tá... Eu tô falando muito alto, pode falar aí, tá certo? O importante é a comunicação. Então, ó, continuando. Como eu vinha falando, a história ela não é uma ciência do passado. Só pelo passado. Certo? Essa visão é uma visão equivocada, é uma visão que não cabe mais dentro das pessoas que estudam, dos especialistas, nenhum historiador encara mais a história dessa forma, tá certo? História é uma ciência humana, é diferente da matemática, obviamente, porque a gente vai ter mais de uma versão, mais de uma narrativa, a gente vai ter mais de uma possibilidade de interpretar a história, o que não significa que ela caiba em qualquer interpretação. É muito diferente eu falar que eu tenho mais de uma interpretação para o mesmo fato e eu querer colocar qualquer interpretação para o mesmo fato. Não, a história ela tem algumas bases ali em que a gente vai ter que se apegar, em que a gente vai ter que se... A gente vai ter que partir dessas bases para poder tirar a nossa interpretação. Tá certo? Então, eu coloquei aqui a periodicidade 1530-1808, porque basicamente... A gente falando sobre a colonização, né, os portugueses começaram a ter os primeiros contatos com os povos nativos aqui a partir de 1500, quando as primeiras embarcações chegaram. Mas a gente sabe, né, que as primeiras aulas de história colonial aí, que os primeiros 30 anos de colonização, eles não fixaram território, não ocuparam, né, o litoral brasileiro. Outra coisa que a gente tem que ter em mente é a ocupação do Brasil ela não vai se dar toda de uma vez, né? Os primeiros anos de colonização são anos de ocupação do litoral. Então, se eu for falar, por exemplo, da colonização lá em João Pessoa, lá na Paraíba, 1585, oficialmente está aí como data de fundação, né, da cidade de João Pessoa. E for falar, por exemplo, de Cuiabá, os períodos são bem diferentes. Cuiabá remonta aí a 1719, é um outro momento da colonização no Brasil. Quando Cuiabá começa a ser ocupada, quando ela é fundada, João Pessoa, por exemplo, já existe há algum tempo. Não se chamava João Pessoa, tá? Era Felipeia, o nome da cidade, Nossa Senhora das Neves, né? Não era João Pessoa. João Pessoa se chama hoje, que também remonta a um outro momento histórico do Brasil, né? Envolve aí já o período Vargas. Não está no nosso roteiro hoje. Mas, enfim, o importante é saber que o Brasil ele vai sendo ocupado aos poucos. Né? Ele vai sendo ocupado aos poucos, por quê? Porque ocupar o Brasil remete também a tomar terras dos povos originários, dos povos indígenas, que o nosso primeiro tópico da aula aqui é sobre eles. Tá certo? E, ao contrário também do que algumas pessoas possam imaginar, né, os povos indígenas, durante o século XVI, eles têm vantagem militar aqui em território brasileiro, quando ainda não se chamava Brasil, tá certo? Né, os europeus eles vão ter maior dificuldade, por exemplo, para traçar os caminhos dentro da colônia. Os europeus vão demorar um tempo muito maior para carregar uma arma. Lembrem-se que estamos falando do século XVI, forma mais rápida de locomoção, de transporte, é por via marítima. Né? Nós não temos aí nenhuma dessas tecnologias atuais, né, que nós temos aí dentro do meio militar, mais ainda. Então, os indígenas eles são mais rápidos, conhecem mais os caminhos, certo? E são mais ligeiros também na hora de atacar. Né? Se você comparar aí os indígenas com seus artefatos, entre aspas, simples, com a sua tecnologia, arco e flecha, são muito mais rápidos do que um europeu carregando a arma, colocando a pólvora e tudo mais. Então, os europeus, para eles ocuparem esse território, eles vão ter que se aliar aos indígenas. Eles vão ter que entrar em contato com esses povos indígenas, que são diversos, que não são homogêneos,
tá certo? Eles não falam todos a mesma língua, muito pelo contrário, a gente vai ver agora. Deixa eu passar os slides para vocês não ficarem só olhando para a minha cara e falando. Então, ó, falou de povos indígenas, você tem que falar dessas questões aqui. Eram comunidades relativamente igualitárias, coisa que você não vai achar na sociedade europeia, sociedades de classe já. Todos os povos indígenas vivem numa situação de relativa igualdade? Não, se você for estudar, por exemplo, os incas, você vai ver que são sociedades hierarquizadas. Mas falando do Brasil, você não vai ter um imperador indígena, por exemplo, como você tinha em outras sociedades indígenas. Tá certo? Lembrando sempre, pessoal, coisa simples, mas que o vício de linguagem ainda traz. Não falar tribo, não existe isso de tribo. A gente fala de território. Tá certo? Território indígena, e também não utilizar o termo índio, porque o termo índio é um termo europeu que se referia a esses povos indígenas, que é o termo correto, certo? E se referia a esses povos indígenas por pura falta de conhecimento. Tá certo? Então, se referia a todos eles como índios, como se fossem todos iguais, como se fossem todos amigos. E aqui na sociedade, desculpe, aqui em território brasileiro, antes da colonização, o que os europeus vão encontrar são sociedades guerreiras. A base da sociedade, das sociedades indígenas, dos povos indígenas no Brasil, no século XVI, é a guerra com base na vingança. Que eu vou explicar já já isso aí, tá bom? Então, esses povos eles estão divididos. Então, alguns eles vão entrar em contato com europeus, seja franceses ou portugueses, e esses povos indígenas vão se aliar a esses europeus. E eles vão, de certa forma, contribuir para a colonização também. Então, a primeira coisa que vocês têm que colocar na cabeça é não generalizar os povos indígenas. Não tratar eles ou ter esse olhar, porque esse olhar é um olhar europeu, colonizador. A partir do momento que você olha para os povos indígenas e simplesmente enxerga eles como uma coisa só, sem diversidade, né, sem mudança de linguagem, sem o mínimo de... Você homogeneiza todos eles, você está reproduzindo o olhar do colonizador. E é algo que, nessa aula aqui, eu vou tentar chamar a atenção sempre. É como o europeu enxerga esses povos indígenas e como a nossa sociedade, até hoje, reproduz esse olhar europeu. Certo? E em boa parte dessa reprodução vem pela falta de conhecimento. Quando eu digo conhecimento, não é só abrir o livro e ler. Isso é fundamental. Mas se você puder visitar uma comunidade indígena, conhecer, né, conhecer de fato, né, essas comunidades, você vai ver que a riqueza de detalhes a riqueza cultural é tão grande que não tem professor de história que consiga traduzir isso numa aula. Isso aqui é apenas uma discussão inicial, vai servir para vocês, né, estudarem para o Enem e tudo mais, beleza, mas conhecer, entrar em contato, né, saber como eles vivem, é uma experiência que nenhuma aula vai conseguir chegar na riqueza de detalhes, tá bom? Então, ó, nós temos aqui comunidades relativamente igualitárias, a base de funcionamento era guerra de captura. Por que guerra de captura? Por que eu coloquei esse nome aí? Porque se vocês forem estudar, por exemplo, a lógica de guerra dos europeus, vocês vão ver que a lógica de guerra dos europeus não é a mesma lógica dos indígenas do século XVI. A lógica de guerra dos europeus é a lógica de espoliação, de tomada de território, de tomada de riqueza, de imposição de sua cultura. A lógica de guerra dos povos indígenas não é essa. Então, os povos indígenas eles entravam em guerra constante entre si, né? Uma etnia não entra em guerra com a outra porque ela queria a riqueza da outra. Essa ideia, essa noção de enriquecer, acumular, ter mais coisas, é uma noção que está dentro de um dado sistema capitalista europeu, né, do qual os povos indígenas não fazem parte. Por não fazerem parte disso, eles vão reproduzir uma outra lógica, uma outra forma de entender isso. Tem um padre jesuíta muito atuante aqui no Brasil, chamado Padre Vieira. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ler algum sermão do Padre Vieira. É uma figura muito importante para entender o século XVI. Né? Ele trabalhou na catequização de povos indígenas. Era uma das figuras que se colocava contra a escravidão indígena. Ah, que legal, ele é muito... Ele é também um colonizador, mas ele tinha uma visão de colonização diferente, a qual a escravidão indígena não estava incluída.
tá bom? Mas o padre Vieira, ele tem um texto muito interessante. Alguém tiver curiosidade de ler aí, procura depois. O nome do texto é O Mármore e a Murta. É um sermão. Nesse sermão, ele vai comparar a colonização no Brasil, como ela é feita com os povos indígenas, a colonização nas colônias orientais, também dos portugueses. E ele vai dizer o seguinte, ele vai dizer que os povos indígenas do Brasil são como a murta. Murta é um ramo, né? Um ramo lá que você vai lá, para, corta, deixa bem bonitinho, no formato que você quer. Mas se você não ficar ali, naquela manutenção, cortando de tempos em tempos, o que é que vai acontecer com essa murta? Ela vai criar ramificações. Ela vai começar a ter vida própria, autonomia, e vai começar a tomar outras formas. E ele dizia que os povos indígenas do Brasil eram como a murta. Já os povos da Ásia, do Oriente, eram como o mármore. O mármore você vai lá, faz talha, faz todo o processo lá, né, de... como é que chama? Escultura, você faz uma escultura de mármore lá, e aquela escultura ela vai se manter naquela forma durante muitos e muitos e muitos anos. Vai ser preciso muito da ação da natureza para poder mudar aquilo ali. Então, o que é que ele estava querendo dizer com aquilo? Os povos indígenas do Brasil, eles assimilavam a cultura europeia muito rapidamente, certo? Eles aprendiam a fabricação de instrumentos europeus, eles aprendiam as orações, eles aprendiam as histórias bíblicas. No entanto, eles não abandonavam a própria cultura. Eles assimilavam a cultura do outro. Por quê? Porque faz parte da cultura indígena aceitar e incorporar a cultura do outro sem abandonar a sua. Você vai ver vários exemplos disso até hoje, certo? Isso cabe à discussão sobre o que é ou não indígena. Né? Nós, que não somos, às vezes queremos determinar quem é e quem não é indígena, certo? E a gente não pode fazer isso. Ah, tá usando celular, não é indígena. Como assim? Que raciocínio é esse? Quer dizer que para você ser indígena, você tem que ficar lá, né? Plantado no século XVI, vivendo da mesma forma do século XVI, o mundo inteiro mudou, tudo mudou, e os indígenas não podem acompanhar essas mudanças. Se você for pegar um europeu do século XVI, o europeu hoje não se veste igual se vestia no século XVI. O europeu hoje ele não usa as mesmas formas, né, de tecnologia do século XVI, o de hoje não usa as mesmas. Por quê? Porque o mundo mudou. E os povos indígenas são seres humanos que vão mudando também com o mundo e vão assimilando. Então, se você for visitar os indígenas lá da Paraíba, por exemplo, mais próximos da cidade, os Potiguara, estou falando de lá porque eu conheço mais, Mato Grosso ainda estou no processo de estudo, né? Mas lá você tem os Potiguara eles moram em casas. Ah, mas não moram naquelas... Tem uns alunos meus que perguntam, ocas, não moram naquelas ocas? Não, eles não moram mais naqueles lugares, mas eles praticam a sua cultura da mesma forma, mas moram em casa, usa carro, usa celular. Certo? Então, não cabe a nós ficar categorizando e dizendo quem é e quem não é indígena. Né? São eles que criam a própria identidade, assim como qualquer comunidade vai criar a sua própria identidade. Então, é necessário a gente estudar a história para entender isso. Tá? Eles tinham a prática da antropofagia, é algo que cai muito em questões de Enem, sobre a antropofagia. Antropofagia não é canibalismo, tá bom? Ah, mas antropofagia significa que o indivíduo ele vai ser sacrificado ali, ele vai servir de alimento para aquela etnia que o sacrificou, né? Mas é uma questão ritualística. Quando você fala canibalismo, parece até que estava passando um europeu quietinho, aí lá os indígenas olharam, ó, aquela orelhinha ali, gostosa aquela orelhinha ali, naquele dedinho, vamos pegar, vamos fazer um rango, vamos comer esse europeu. Não é assim que funciona. Né? No ritual de antropofagia, os povos indígenas, lembrem-se, são povos guerreiros, a base é a guerra, e dentro dessa lógica guerreira estava o ritual de antropofagia, na qual o guerreiro considerado mais forte, né, destemido, com mais qualidades, esse guerreiro ia ser escolhido para ser sacrificado. Então, era uma pessoa que o próprio grupo que estava fazendo aquele ritual com ele,
tinha o maior respeito por ele. Os indígenas não iam pegar qualquer pessoa para se alimentar, porque eles acreditavam, primeiro, que havia ali uma energia da qual eles iam se alimentar e iriam adquirir, de alguma maneira, aquelas qualidades. E também a questão da vingança, que é fundamental. Você capturava, por isso que é guerra de captura. Você capturava o inimigo mais poderoso, esse inimigo ia ser tratado com as maiores, né, benevolências possíveis, e depois ele seria sacrificado. Né, eles pegavam um pedaço, um tacape gigante chamado Ibirapema, deixavam o capturado fazer um juramento de vingança. Então, dentro do ritual antropofágico, havia a ideia da vingança. Eles permitiam que o guerreiro que fosse ser capturado, ele ia lá e ele ia falar, ó, minha etnia, falava o nome da etnia, se fosse Tapoia, eles convocavam, né, e diziam, ó, a gente vai se vingar de vocês, eu serei vingado, meus ancestrais estão aqui, remetiam aos ancestrais. Dava todo aquele discurso. Quando ele terminava, o executor pegava lá Ibirapema, tacava na cabeça dele e eles, de fato, ingeriam, né, a carne daquele guerreiro. Mas não é algo que faz parte da dieta desses povos. Vamos comer pessoas o tempo inteiro. Coisa que vocês vão ver aqui, se der tempo, que foi reproduzido na Europa. Os holandeses, quando chegaram aqui, por exemplo, eles começaram a reproduzir quadros. Ah, professor, ninguém filmou, ninguém postou no stories. Não, é claro, século XVI não vai ter isso, né? Mas os caras vão ter quem? Os grandes pintores, que vão ser os fotógrafos do século XVI, do século XVII. Então, esses caras vão reproduzir imagens que vão dar a entender essa ideia de canibalismo, que é até outra coisa. A antropofagia não era praticada por todos os indígenas. Não havia etnias que praticavam, outras não. Tá certo? Mas quando praticava, apenas de maneira ritual, não confundia antropofagia com canibalismo. Tá certo? É um erro. Se você for resolver questões que estejam insinuando isso, saibam que é um erro. Então, a base do sacrifício era essa, tá bom? Então, ó, os indígenas, eles são diversos entre si, eles produziam uma cultura também diversa. Você vai ter muitas e muitas e muitas línguas faladas aqui no período colonial, tá certo? Estima-se que antes da chegada dos portugueses no Brasil havia, olha só, 600 mil. Tá, esse I aí tá errado, tá bom? Desculpa, erro meu. Então, 600 mil línguas. Tá bom? Ah, não, desculpa, é entre 600 e mil línguas, eu que errei a leitura. Entre 600 e mil línguas. Por que essa disparidade tão grande entre 600 e mil? Porque a gente não vai ter como ter uma medição precisa. Muitas das informações da colônia a gente vai ter por conta da igreja. Número de pessoas que moravam numa vila, número de mortos. Quem fazia esse recenseamento era a igreja. Não existia IBGE no século XVI, XVII também. Não havia Estado estruturado. O Estado que tomava conta da colonização era o Estado português, que estava um pouco distante. Então, eles tentaram criar algumas estruturas aqui, mas a igreja era quem fazia muitas dessas contabilidades. Então, isso aí é uma estimativa dos especialistas. Então, você ter entre 600 e mil línguas é muita diversidade. Tá bom? E hoje existe um total de 154 línguas indígenas faladas no Brasil. Então, quando perguntarem a vocês quantas línguas se falam no Brasil, só o português? Não. Né? Fala-se português, né? A maior parte de nós falamos o português, que não é igual ao de Portugal, né? Tem muito elemento indígena, africano, mas os povos indígenas estão no Brasil, vivem no Brasil, são também brasileiros, e há cerca de 154 línguas. Hoje, gente, depois de toda a devastação do território, depois de toda a tomada dos europeus do território, depois da imposição da língua portuguesa no século XVIII, lá com o Marquês de Pombal. Depois de tudo isso, ainda nós temos uma diversidade de 154 línguas, certo? Então, os indígenas têm uma cultura muito rica. Isso aqui é um exemplo de uma etnia Wayapi, lá do estado do Amapá, né? Onde eles usam, são conhecidos por usar o urucum, né? Para fazer as pinturas corporais e tudo mais. É uma ideia de povos indígenas que está muito cristalizado na nossa mente, porque é sempre o que é apresentado a nós, hoje ainda, né? Você vai pegar uma propaganda, você vai ver... Então, nada, não é uma crítica, né? Eles são indígenas. Mas você também vai ter
Você também vai ter povos indígenas. Isso aqui é só para mostrar a beleza da criança indígena para vocês. Tá? Mas você também vai ter, vou passar o vídeo aqui, tem um videozinho da, que é uma fala da Célia Chacriaba e também, se não me engano, também fala do Israel. E eu vou pular esse vídeo por conta do tempo. Mas você tem a Célia Chacriaba, que é uma indígena, só que ela é uma indígena, onde ela se candidatou a deputada, se elegeu como deputada, ela escreve, ela é professora, ela fez mestrado, fez doutorado, estudou nas instituições, digamos assim, não indígenas, né, nas universidades, que hoje estão cada vez mais formando cursos voltados para os indígenas. Você tem indígenas já formando, sendo professores e até sendo professores universitários, ou seja, dando uma lógica um pouco diferente para a universidade. E também são indígenas. Também são indígenas. Você tem o Israel Dutra, que é um indígena, se formou em medicina, se formou em história, se formou em geografia, fez mestrado, fez doutorado. É um cara que tem um currículo enorme, também está dentro da universidade. E não é porque ele está usando jaleco ali e óculos que ele deixa de ser indígena. Não é isso que vai definir a identidade de Israel. Não é isso que vai definir a identidade da Célia. Assim como qualquer um de vocês aqui, se colocar algum adereço de uma cultura indígena, vocês não vão automaticamente virar indígena. Não é como o Power Ranger, que você bota a hora de mofar e você simplesmente, né, vira um Power Ranger. Não é assim que funciona. Né? A cultura ela é algo que depende da comunidade, do reconhecimento daqueles que fazem parte da comunidade, da sua ligação com aquela comunidade, com a terra, com a cultura. É algo mais complexo, tá certo? E também subjetivo. Daí a dificuldade da gente, né, de português, história, que são ciências mais subjetivas, de dar uma definição correta. Não existe uma única definição, mas existe um norte, uma forma de você pensar. Né? E você, a partir dessa forma de pensar, você vai elaborando suas interpretações e vai deixando as interpretações equivocadas de lado. É um exercício, tá? Por isso que é importante vocês lerem os textos, por isso que é importante vocês sempre darem uma revisada, ouvirem novamente aulas que porventura tenham sido gravadas para tirar dúvidas, conversar com os professores de vocês, porque a aula ela é um momento do aprendizado, mas ela não é o único momento e nem sempre é o mais importante, porque às vezes quando você está lendo, você descobre coisas que o professor não falou, né? Por quê? Porque o professor não quer falar com vocês. Claro que não, né? Porque o professor ele tem um tempo lá curtinho para dar aula dele. Então, ó, os povos indígenas são diversos, não esqueçam disso. Não falar em índio, não falar tribo, esses termos eles são termos ultrapassados, são termos que remetem a um certo preconceito com os povos indígenas. Então, a gente vai falar de quando a gente fala de história, a gente vai falar de indivíduos e práticas sociais. Esses indivíduos e essas práticas sociais, eu vou focar em três palavrinhas aqui que eu coloquei no material. Eles vão passar por processos de resistência, certo? Os povos indígenas vão resistir à escravidão no início da colonização. E muitos deles vão sair vitoriosos dessa resistência, pelos motivos que eu já falei. Conheciam melhor o território, eram mais rápidos, mais inteligentes, mais táticos. Sabiam onde é que estava cada pedacinho, cada canto ali daquele território, e vão vencer os europeus. Os europeus vão ficar em desvantagem. Só vão começar a virar esse jogo quando eles perceberem a divisão dos indígenas e começarem a se aliar a outros. Exemplo, lá na Paraíba, no litoral, onde se iniciou a colonização, você vai ter os Potiguara e os Tabajara. Os Tabajara, que eram inimigos dos Potiguara, eles vão se aliar ao português porque vão enxergar no português uma oportunidade de combater o inimigo dele. Então, os Tabajara, eles são burros, professor. Não, eles têm a lógica deles, certo? Eles estão fazendo uma aliança com o objetivo que eles têm de afastar aquele inimigo ali. Por isso que você não pode achar que o indígena ele é... Se todos os indígenas fossem, falassem a mesma língua, fossem todos unidos, tivessem todos o mesmo objetivo e a clareza de que o europeu era um invasor, que de fato era, se isso acontecesse, talvez a colonização não tivesse ido adiante em momento algum. Porque eram milhões de indígenas. Né? Então era muito, muito difícil do Portugal, um país nanico, com, sei lá, acho que
Se você pegar o Mato Grosso hoje, dá quantos Portugais dentro do Mato Grosso, né? Então, você imagina. Então, o que facilitou a colonização foi essa divisão. Mas nessa divisão houve resistência. E resistência, pessoal, não pode ser visto só como resistência física. Existe a resistência física. Vamos nos organizar militarmente e combater o europeu. Mas existe a resistência subjetiva. Ah, você conseguiu me escravizar, mas eu não vou trabalhar na mesma pegada, na mesma produtividade que você está querendo. Eu vou fazer corpo mole. É uma forma de resistência. Eu vou fugir. É uma forma de resistência. Eu vou combater diretamente. É uma forma de... Eu não vou falar em português. Eu vou falar na minha língua. É uma forma de resistência. Você está resistindo a uma imposição cultural. A colonização, ela é uma imposição militar, de tomada, roubo. Pode falar roubo, certo? Do território. Ela é uma estrutura que está dentro das primeiras fases do capitalismo, que é o capitalismo mercantil, do qual você vai ter o mercantilismo, que exigia, pregava que esses estados europeus acumulassem mais riqueza. Balança comercial favorável significa o quê? Se acumular mais, importar mais, né, do que exportar riqueza. Você trazer mais riqueza para si do que você exportar essa riqueza, tá bom? E também é uma imposição cultural, subjetiva. A Igreja Católica vem para cá, não havia evangélicos, tá? Os evangélicos vão surgir a partir do século XVI, é mais ou menos do mesmo contexto, mas no início da colonização você não vai ter protestantes vindo aqui. Então você vai ter a Igreja Católica vindo aqui, e essa Igreja Católica ela vai fazer um trabalho de conversão, de tentativa de conversão desses povos, o que significa modificar a cultura desses povos. Fazer esses povos indígenas abandonarem, essa é a ideia. Fazer esses povos indígenas abandonarem a sua cultura e impor a cultura católica apostólica romana, no caso. Então, é uma imposição cultural, tá certo? Então, quando o indígena, nas palavras do padre Vieira, se comporta como a murta, que foi o exemplo que eu dei aqui, é um processo de resistência. Eu vou aprender a orar o Pai Nosso, mas eu vou continuar praticando o toré, que é uma dança indígena lá do Nordeste colonial, em que eles invocavam seus deuses, faziam seus pedidos, e eles não vão deixar de praticar isso. Hoje, 2023, você vai achar, quando vocês forem passar as férias de vocês lá em João Pessoa, vocês passem na Baía da Traição. É lindo, tem um bar lá que fica de frente para o mar. Né? Você vai lá, toma uma água mineral, né? Depois toma essa água mineral, do lado tem várias redes para você se deitar. É verdade, viu? Não é mentira, não. É o paraíso. Lá na Baía da Traição é onde estão os povos potiguara. Eles praticam o toré até hoje. Isso também é resistência. Então, resistência ela pode ser objetiva, militar, física, ou ela pode ser uma resistência cultural, subjetiva. Vou continuar praticando a minha cultura, mesmo que eu aprenda algo da sua. Certo? E tem antropólogos que explicam que isso é próprio da cultura indígena. Diferente da cultura europeia que procura anular a outra cultura e impor a sua. Isso é uma ficção, porque ninguém consegue fazer isso. Mesmo a gente falando português hoje, a gente não fala o português de Portugal. Né? Inclusive, eles têm um preconceito danado. Né? Esses dias eu estava vendo que, eu comentei na outra aula também, os meninos lá de Portugal, viciados no irmão do Felipe Neto, começaram a chamar geladeira. Né? A gente chama geladeira, eles chamam frigorífico. E aí os pais começaram a ver os meninos chamando de geladeira, geladeira, ela, como assim está chamando frigorífico de geladeira? Começaram a cortar e começaram a tratar como doença, viu? Começaram a tratar essa questão dos filhos como doença. Olha que interessante, né? A visão europeia sobre nós, até hoje. Então você vai ter rupturas. Que rupturas são essas? Quando a colonização entra, quando o sistema colonial começa a ser colocado, capitanias hereditárias que deu errado, depois o governo geral, que eu vou falar mais à frente aqui, quando essa estrutura começa a ser imposta, você vai romper com algumas lógicas que estão aqui na colônia, a lógica indígena, claro. Os indígenas vão se modificar diante disso. Eles vão se modificar, vão se aliar ao europeu, você vai ter indígena que vai para a Europa. Tem uma história de uma liderança indígena,
o chamado Antônio Paraupaba, em que ele vai se aliar aos holandeses, porque os holandeses colonizaram o Brasil durante 25 anos, de 1630 até 54, 24 anos. Né? Lá começaram por Recife, pegaram ali boa parte dos estados do Nordeste e hoje tem presença holandesa ali, certo? E o Antônio Paraupaba era a liderança dos Tapuia, que se aliou aos holandeses contra os portugueses, certo? Então você vai ter esse jogo aí, indígenas e holandeses, indígenas e portugueses se degladiando militarmente aqui na colônia. Quando os holandeses vão embora, são expulsos, essas tribos indígenas sobem para o Maranhão, os Tapuia, e o Antônio Paraupaba, que tinha ido para a Holanda, se converteu ao protestantismo, aprendeu a língua holandesa, ele vai começar a exigir lá do Estado holandês uma indenização. Mais na frente eu vou mostrar isso. Então, os povos indígenas eles vão assimilar essa cultura, tá certo? Agora, o fato de ser uma ruptura não significa dizer que tudo ficou para trás. Por quê? Porque você vai ter também as permanências. Então, por mais que a gente não viva no período colonial aqui, hoje, 2023, é provável que muitos aqui dessa sala, que não tem a ideia visual do que era aquele mundo, é provável que muitos aqui reproduzam ideias do período colonial. Eu não estou falando isso porque nós somos especiais, não. A gente pode estender isso a toda a sociedade brasileira, certo? Mesmo que a gente tenha a intenção de dizer, não, eu acho que os indígenas têm direito a seu território e tudo mais, mesmo que a gente tenha essa reflexão, em uma conversa ou outra a gente acaba soltando. Por quê? Porque a nossa educação acaba, né, incorporando isso na gente também. Então, você vai ter resistência, rupturas e permanências. Ao longo das próximas aulas e dessa, eu vou tentar mostrar para vocês o que é que foi ruptura, o que é que foi resistência, os tipos de resistência e o que é que foi permanência, o que é que se permanece. Tá certo? Vamos lá, como é que está meu tempo aqui? Deixa eu ter uma noção, porque senão 20 minutos... Ah, então, tranquilo. Então, ó, aqui é uma ilustração da antropofagia. Todo documento que vocês forem analisar, todo não, quase todo, é uma outra exceção, mas boa parte do documento sobre o período colonial é o documento produzido por europeus. Daí que você tem que ter o cuidado. Né? A história ela tem suas subjetividades. Quando eu acho um documento, uma pintura como essa aqui, primeira coisa que vocês têm que se perguntar, quem pintou esse quadro? Está ali. Théodore de Brie era um europeu na região de Flandres, que é onde hoje é a Bélgica. Certo? Na época não existia Bélgica, não existia Alemanha, não existia Itália. Esses países eles vão se unificando depois. Né? Alemanha e Itália só no século XIX. Bélgica, no século XVI, XVII, está ali. Né? Holandeses, belgas, vou falar já sobre eles. Então, Théodore de Brie veio ao Brasil no século XVI, viu, foi testemunho ocular ali, né, do que era a antropofagia. Né, deu uma... Muitos nem viram, viu? Muitos vão criar ideia na cabeça, vão fazer um quadro e vão mandar para a Europa. Certo? E esse cara vai fazer, né, a ilustração do que, ao olhar dele, era o ritual antropofágico. Isso serve para textos. Primeiro texto sobre o Brasil, Carta de Caminho. Eu não trouxe aqui porque toda... Vai falar, pronto, vou deixar com você isso aí, porque eu não aguento mais falar da Carta de Caminho. Né? Toda aula eu falava, agora eu só recomendo, não falo mais não sobre ela. Por quê? Porque a Carta de Caminho ela é o primeiro documento escrito falando do Brasil. É um documento histórico? É um documento histórico, mas o documento ele tem viés. Todo documento tem um viés, todo documento tem um olhar, e esse olhar é direcionado a partir de um determinado ponto de vista. No caso do período colonial, a quase totalidade da documentação é um olhar europeu sobre o Brasil. Por isso que a gente acaba também reproduzindo esse olhar europeu sobre o Brasil. Que as aulas de história, há 30, 40 anos atrás, eram só reproduções do olhar europeu. Então, era isso que a gente aprendia. Né? E não só nas aulas de história, né? Porque o historiador não tem esse poder todo, não, que as pessoas acham. Né? Vai falar uma coisa, todo mundo vai sair. Se fosse assim, era muito bom. Até hoje, eu luto contra o celular. É uma luta
Eu estou até usando agora, né? Porque não adianta lutar. Mas é isso. Então, ó, isso aqui é uma representação europeia. Então, você imagina um europeu do século XVI que não tinha acesso a imagens mais detalhadas como nós temos hoje, o que não quer dizer que não possam ser manipuladas, né? Mas ele vai olhar essa pintura aqui sem nunca ter ido ao Brasil, sem nunca ter visto povos indígenas, sem ter tido noção nenhuma do que era aquela outra cultura, né, que eles chamavam de Novo Mundo, que eles não conheciam a América, eles não sabiam o tamanho total do Brasil. No século XV, XVI, você achar que a Terra é plana é aceitável, viu? Não é aceitável hoje. Hoje é meio bizarro, né? Você achar isso. Mas no século XVI é aceitável, porque você não tem tecnologia, você não sabe nem quantos continentes tem no mundo, você não sabe quantas pessoas vivem nele, né? Então, havia essa tese, inclusive, que o mundo era plano e você se navegasse, olhava o horizonte no mar, se navegasse até o finalzinho, você ia cair no infinito, lá não ia ter nada. Tá certo? Não sabia ainda o que era gravidade, essas coisas. Mas hoje, pessoal, a gente já sabe, tá? Se vier com essa conversa e disser que aprendeu na minha aula, eu processo, viu? Eu processo por difamação. Eu não ensino essas coisas não para ninguém, não. Vamos adiante. Esse cara aqui, é interessante a história dele, para você conhecer a história indígena e entender a antropofagia. O Hans Staden, ele era um alemão, numa época em que a Alemanha não existia, tá certo? Foi capturado, né, por uma etnia, da qual eu não me lembro o nome agora, se eram os caetés, mas lá em Ubatuba, região de praia também, né? Colonização é bom, eu dar aula de colonização porque você lembra da praia. Eu fico logo com saudade do Rio de Janeiro, né? Então, lá em Ubatuba, ele foi capturado por essa etnia, tá certo? E ele ia ser sacrificado no ritual de antropofagia. Aí, vejam bem, o que é que ele fez? Ele fez de tudo. Ele fez xixi nas calças, chorou, rezou, disse que era, fingiu que não era alemão, que era espanhol ou francês, fingiu que era francês, porque a etnia que capturou ele não gostava muito dos franceses, né? Ele escreveu um livro chamado Viagens ao Brasil, Duas Viagens ao Brasil. Nesse livro, esse livro só existe porque ele escapou, né? Claro, ele conseguiu escapar. Como foi que ele conseguiu escapar? Ele disse que estava chovendo muito em Ubatuba lá e ele disse, ó, essa chuva, ele falou com os indígenas, essa chuva aí é o meu Deus que está chorando, porque vocês vão sacrificar. E ele disse que essa chuva nunca mais vai parar se vocês levarem adiante aí esse ritual. E aí os indígenas falaram, ah, então fala aí para o teu Deus para ele parar com a chuva. Aí ele começou a rezar. E coincidentemente, eu na minha visão é coincidência, tá? Mas tudo bem, vocês podem interpretar aí. A chuva foi cessando, parou, né? E aí os indígenas que têm uma cultura de maior respeito à cultura alheia, eles acreditaram no Hans Staden. Eles acreditaram e disseram, não, então você pode ir. E o cara conseguiu vazar, escreveu o livro e contou com o olhar europeu, certo? Com os preconceitos europeus, porque não é que ele conheceu os indígenas que ele vai perder todos os preconceitos, né? E é essa visão, são essas as visões que vão chegar à Europa. Quem quiser saber mais da história, Duas Viagens ao Brasil, o nome do livro. É um livro muito interessante. Tem um filme também. Como vocês, geralmente, os jovens hoje gostam mais de filmes com muita pirotecnia, talvez o filme vocês não se interessem tanto, porque é um filme antigo e tudo mais, mas também tem. O nome do filme é Hans Staden. Beleza? Oi? Sim, que capturou ele? Certo. Tupinambás, viu, gente? O nome da etnia. Então, ó, na coisa, eu vou pular um pouquinho isso aqui, mas só para vocês terem ideia, né? Elas são forjadas, a nossa sociedade ela é forjada, como eu já falei, nesse processo. É um processo violento, tá certo? E é violência, mais uma vez, não levem só para o lado físico, é violência em todos os níveis, tá? E ela vai ser fundada por algumas palavrinhas-chave, isso aí a gente tem que entender. Escravidão. A base da sociedade colonial é a escravidão. Não se produz nada sem trabalho escravo aqui. Existe trabalho escravo hoje? Vocês estão vivos? Tem alguém vivo aí? Tem trabalho escravo hoje em dia?
Sim, né? Está dentro da lei? Não, é a diferença entre nós e o período colonial. Durante o período colonial, o trabalho escravo vai ser algo instituído por lei, legal e naturalizado. Embora muitas vozes se levantem contra. Padre Vieira era uma, Bartolomeu de Las Casas, que é um padre jesuíta espanhol, é outra. E lideranças indígenas, obviamente, né, vão se levantar contra. Tá certo? Mas a escravidão, ela aparece na nossa sociedade em 2023. Né? Teve o caso lá dos fazendeiros lá do sul. Não lembro qual região, mas era fabricação de vinho. Adoro. Bom demais. Mas agora, toda vez que eu vou comprar vinho, eu fico pensando. Será que foi uma pessoa explorada que produziu esse vinho aqui que eu vou tomar, me embriagar na minha casa, em segurança, sem dirigir, por favor? Tá? É sério, eu fico pensando. Por quê? Porque existe até hoje. E é por acaso, professor, estralou na mente do cara, vou fazer trabalho escravo? Não. O trabalho escravo faz parte da nossa história. Faz parte da nossa história. História é uma ciência do presente. O racismo, que é uma questão urgente, sempre foi, faz parte da nossa história. Não é por acaso que a pessoa é racista. A pessoa é racista porque ela tem uma coisa ruim no coração. Não, ela tem uma história. E essa história vai sendo passada pelas gerações, as práticas sociais vão sendo passadas pelas gerações. A escravidão, o racismo são dois exemplos. Latifúndio, alguém sabe o que é latifúndio? Grandes propriedades de terra. Existe isso no Brasil hoje? Na economia brasileira? Sim, com certeza. Ô, tá brincando, professor? Com certeza, né? Mato Grosso é um exemplo de latifúndio. Vocês aqui, estão ouvindo aqui que tem alguns latifundiários por aqui. Não usa trabalho escravo, não, viu? Então, o latifúndio faz parte do período colonial e até hoje é uma parte importante da economia. Por um lado, você pode ver aspectos positivos, mas se você for analisar por outras questões, é um pouco de atraso, né? Muita concentração de renda, não fez reforma agrária ainda, não diversifica na produção, é basicamente para o mercado externo, a não ser que todo mundo coma soja aqui de manhã, de tarde e de noite, certo? Então, é para o mercado externo. E na colônia, como é que era, professor? Mercado externo. Caramba, professor, mas a gente não está mais na colônia. Às vezes, a gente está. Tem gente que vive em 2023 e o pensamento está lá no século XVII. Está falando as mesmas coisas. Então, história é uma ciência do presente. Então, aqui, ó, produção voltada para o mercado externo, latifúndio, escravidão, sociedade patriarcal, mulheres aí, ó, se liguem. Certo? Nossa sociedade brasileira hoje ela é machista. É sua opinião, professor? Não, isso é um fato. As relações são machistas. A gente vai ter uma lei agora que vai instituir igualdade salarial entre homens e mulheres. Então, não é uma opinião minha. Eu vou dar minha opinião aqui, vou passar horas falando. É um fato. Por quê? Porque nós, como todas as colônias, Estados Unidos, Inglaterra, foram construídos dentro de uma base patriarcal. Ah, professor, eu vi a história de uma mulher que comandava um engenho. Ela era uma senhora de engenho e ela quem comandava a estrutura ali. Maravilha, meu querido. Isso se chama exceção, certo? Não julgue uma sociedade pela exceção. Tem que ver o que é que era a regra ali, tá bom? E uma palavrinha que eu não coloquei aqui também, monocultura, tá certo? A monocultura, que é a produção de apenas um único alimento, que é algo que degrada o solo, acaba com os nutrientes ali, né? Não dá uma revezada, você vai, faz, desmata também, né? Desmata, porque você vai ter que fazer aquele pasto ali, pra, às vezes para gado e às vezes para plantação. Tá certo? Pasto para plantação é fogo, né? O território para plantação. Então, ó, eles vão começar, um dos primeiros tratados é o tratado de, deixa eu ver se eu tenho tempo ainda, tenho 7 minutinhos aí, né? Tratado de Tordesilhas. É até anterior à colonização. Como é que é esse tratado? É um tratado imaginário, arbitrário, como tudo que acontece na colonização é arbitrário. Né? Eles não vão consultar os indígenas. Ó, a gente quer aqui pegar sua terra para produzir monocultura, produzir açúcar, né, para exportar. Não é assim que vai acontecer. Então, eles passam uma linha imaginária de maneira autoritária, né, na qual 360 léguas a leste, tudo ficaria sob domínio
de Portugal, 360 léguas a oeste, tudo ficaria sob domínio da Espanha. Faltou combinar com os indígenas, certo? Por isso que vai dar problema nas primeiras ocupações. Esse tratado de Tordesilhas, depois ele vai ser modificado. Vão ter uma série de vários tratados, que eu vou falar nas próximas aulas, tá? Você vai ter também as expedições de reconhecimento, entre 1513, então eles circundavam, faziam, né, expedições de reconhecimento do território, estudavam as possibilidades de ocupação desse território, tá certo? Os europeus não chegaram aqui por acaso, por isso que a gente não usa hoje o termo descobrimento, tá bom? A gente não... eles acharam, descobriram o Brasil. Não, eles estudaram, vieram, estudaram navegações, tem a Escola de Sagres, que era uma escola de estudo de navegação não física, né? Uma escola no sentido mais da que a professora estava falando em literatura. Estudava mapeamento, desenvolvia mapas, e o Brasil, que não tinha esse nome ainda, mas havia-se ali a suspeita de que tinham territórios ali que pudessem ser explorados. Não foi assim do nada, eu vou sair navegando até o horizonte e vou ver o que é que eu acho ali. Não é assim, tá? Expedições guarda-costas, que também tem como função também ter uma ideia mais da costa, se tinham outros europeus. Porque aqui você vai ter os portugueses, mas você vai ter franceses, presença de franceses aqui. Os holandeses, que eu acabei de falar aqui, também colonizaram, né? Talvez eu fale um pouco deles na próxima aula. A ameaça de pirataria, né? Daí as pessoas guardam a costa. Exploração do pau-brasil é o início, tá? Então, os primeiros 30 anos você vai ter exploração do pau-brasil, de algumas outras iguarias, especiarias, que não tem lá na Europa, mas você não vai ter a colonização fixa, que só vai acontecer a partir de 1530. 1530 é quando começa a tomada do território. E porque você colocou 1808 ali, professor? Se o Brasil conquistou sua independência em 1828, não foi em 1828 que o Brasil conquistou a independência? Foi ou não foi? Fala, gente. Foi não. Foi em 1822. Ah, professor, eu não aguento data. Não precisa, eu estou brincando, não precisa saber data decorada, tá? Às vezes, com a leitura, você vai assimilando. O importante é você ter mais ou menos noção de período. Então, 1808 é antes do processo de independência, mas a família real já está aqui no Brasil. Então, a vinda da família real para aqui, para o Brasil, ela vai fazer o Brasil sair do status de colônia, porque a família real está aqui, e ela vira a sede do Império. Então, o Brasil já não é mais visto como uma colônia, e, inclusive, isso vai influenciar muito no processo de independência, porque muitos grupos da elite agrária, com seus interesses próprios, não vão ver muita vantagem em voltar à condição de colônia quando a família real volta para o Brasil, né? Mas isso aí é outro momento, a gente vai discutir com mais tranquilidade. Então, você vai ter as capitanias hereditárias, que é a primeira ideia de tomada do território, tá certo? Aqui são as formas de conceder, né? Capitania hereditária era concedida pelo Estado português, foi um empreendimento privado com concessão do Estado. Então, o indivíduo que tivesse capital suficiente para investir numa expedição e vir aqui na colônia investir em escravos, pessoas escravizadas, na construção de engenhos, certo? Que são as unidades produtivas ali, para se produzir o açúcar, e todos os outros aparatos, né, necessários, era concedida aí pela carta de doação, depois vocês leem o texto, tá? E também você tinha a carta foral, né, que definia tributos à coroa portuguesa, tributos em relação a ouro, né, que não encontraram ouro no primeiro momento, mas era algo que estava no horizonte, certo? Inclusive Cuiabá vai ser fundada, né, Mato Grosso, a região que hoje chama-se Mato Grosso, né, Mato Grosso do Sul, Goiás, essa região do Centro-Oeste vai começar, Minas Gerais também, ela vai começar a ser ocupada muito nessa ideia da mineração. Tá? Tá, aqui são dois mapas, um mapa produzido por Luiz Teixeira em 1580, que era um português, né, trabalhava com mapeamento. Isso aqui é um mapa da época, e aqui é o mais coloridinho para vocês terem noção, tá certo? Essas capitanias hereditárias, elas deram errado. A única que deu certo foi Pernambuco. Itamaracá, aqui em cima, é o lugar mais lindo do Brasil, Paraíba, tá certo? Chamava-se Itamaracá. Pernambuco foi a capitania que deu certo. E
Qual a outra? Cadê? São Vicente. São Vicente, que é onde hoje encontra-se o estado de São Paulo. Tá bom? Mas mesmo São Vicente não prosperou por muito tempo. Por isso que a região mais importante economicamente para os europeus durante a colonização era o que eles chamavam de capitanias do norte na época. Essas capitanias do norte é o que nós chamamos hoje de maneira genérica de Nordeste. E aí eu vou chamar a atenção para vocês também. Cuidado com a generalização sobre o Nordeste, tá? Que tem muito. Assim como tem sobre o. Lá no Nordeste também tem sobre o Mato Grosso. Todo mundo generaliza, mas a gente tem que ter cuidado com isso. Né? O pessoal acha que parece às vezes que existe uma língua, né? O nordestês e tal. Né? É diferente, é muito diferente, gente. Tá certo? Mas é isso. As capitanias do Norte e Nordeste, como a gente chamou genericamente, era a região com a maior produção econômica para os europeus. Essas capitanias não vão dar certo, a maioria delas não vai vingar, né? Vai ser um custo muito grande para esses primeiros investidores aí colonialistas. E aí eles vão tentar implantar o sistema de governo geral que vai perdurar aí. Qual é a ideia, pessoal? A ideia é fazer a colônia se transformar num experimento de uma nova Europa. Tá certo? Já deu, né? De uma nova Europa, beleza? Nas próximas aulas, a gente vai ver como foi que isso funcionou. Como é que esse empreendimento, como é que essa ideia de transformar o Brasil, isso aconteceu na América inteira, tá? Numa nova Europa, como é que aconteceu? Daí você vai ter a imposição da religião, né? A religião tem que ser religião europeia, das estruturas de poder, você vai ter os cargos de provedor-mor, capitão-mor, e ouvidor-mor, a ideia de justiça, tudo vai ser implantado com o modelo de funcionamento da cultura europeia, coisa que as sociedades indígenas não tinham essa percepção. Daí você vai ter rupturas, certo? Mas essas rupturas vão ter algumas resistências e também algumas permanências, tá bom? Pessoal, não deu para resolver questões pelo mesmo motivo do português, né? Porque é necessário ter essa noção antes, mas vocês têm acesso a essas questões lá na plataforma, tá? Que vocês vão acessar. Quem tiver interessado aí nos momentos aí, depois vai ser disponibilizado o momento da gente, não, do meio da semana, atender vocês aí. E eu estou à disposição, tá? Obrigado aí pela atenção, pela paciência. Eu sei que eu falo muito, mas isso não é somente comigo. Todo professor de história aprende a ser assim na universidade. Eles obrigam a gente a ser assim. Aí depois que a gente aprende, aí já era. Não dá mais, tá bom? Valeu, obrigado, pessoal. Bom sábado. Vai apertando para baixo. Alô. Passa. É o de baixo aqui, né? Passa, né? Bom dia, galera! Pessoal, tudo bom? Só encontrei um ex-aluno meu aqui. Tá ali, né? De aula no sexto ano. Cara, tô ficando velho. Ó, pessoal, bom dia, sou o professor Valdir, tá? Dou aula lá na escola hoje no Victorino. Ano passado estava no Clene dando aula de basquete. Sou técnico de basquete 3x3, tênis de mesa, tá? Já dei muita aula de zumba pra galera. Funcional, tá?
E aí eu fui convidado, né, para ministrar aula de educação física, galera. E eu costumava com os alunos na sala de aula, né? Professor, vamos para fora? Não é? Vamos para quadra, né? E aí, só que tem um porém, galera. Como é que vocês vão sentir que a educação física faz parte da vida de vocês? É agora. Porque lá vocês só faziam por fazer, né? Porque eu não queria ler, só queria fazer por fazer. Alguns, né? Alguns queriam ficar só sentado na muretinha e conversando, né, galera? Porque o único que leva para fora ou para tomar um banho de sol é quem? Professor de Educação Física, né, galera? Olha só, vamos lá. É, também tenho a formação de assistente social, tá? Também sou assistente social. Não atuo como assistente social. E aí eu recebi, né, esse convite para estar vindo aqui. Aí, galera, falei assim, eu vou lá ver as questões, né, de educação física no Enem passado. Mas eu falei, eu não posso falar das questões enquanto não falar da minha parte curricular para vocês entenderem a importância da educação física lá, desde o início, né, das séries iniciais, tá bom? Vamos lá? É, para cá que passa. Tá, vamos lá? Vou ler aqui para vocês compreenderem, beleza? Tranquilo? Amém? Amém? O pessoal acordou aí? Opa! Vamos lá, ó. Competência da educação física, galera. É basicamente saúde. Seja física, seja mental, tá? Tá todo mundo com mental legal aí? Né? Porque cálculo, leitura, né? Enem chegando, né? Vamos lá, ó. Compreender os processos de produção e negociação de... Qual que é a competência da educação física? Compreender os processos de produção e negociação de sentidos nas práticas corporais, tá? Reconhecendo-as, vivenciando-as como forma de expressão de valores e identidades. Então, essas práticas corporais, você vai reconhecer ela como? Através da expressão de valores e identidades, tá bom? Em uma perspectiva, né? Democrática de respeito à diversidade. Qual tipo de diversidade que seria essa? O que vocês acham? Que tipo de respeito você tem que ter com o colega lá, não só na escola, mas no dia a dia, com as pessoas? Vamos trazer para a educação física, né? É sempre assim, galera. A galera que é bom no futebol é ruim no estudo, né? Aí eu falo bem assim para os meus alunos, ó. Você, ele chega lá e fica zoando, né? Aquele que não gosta de fazer ou tem dificuldade de executar os movimentos, né? Fala, ó, ajuda ele. Porque aí, na hora que você tiver dificuldade na leitura, resolver cálculos, ele vai te ajudar. Entendeu? Então, essa é a diversidade. Eu tenho facilidade em algo que o outro não tem. Né? E aí eu vou ficar zoando o outro porque não tem. Mas vamos lá. Práticas corporais, galera. De acordo com a BNCC, a educação física é um componente curricular que tematiza as práticas corporais em suas diversas formas de codificação e significação social, entendidas como manifestação das possibilidades expressivas do sujeito, produzidas por diversos grupos sociais no decorrer da história. Então, vamos lá, no começo, quando você começa na escola, lá nas séries iniciais, ah, pessoal que tá saindo aí, ó, não sai não, porque tem que tirar foto com os kits, tá? E aí, cuidado que a polícia pega lá fora, se não tirar a foto aqui, galera. Não sai, tá bom? Então, galera, outra coisa, a lista também, né? A lista, quem já preencheu a lista, pode entregar para ele aqui, tá? Então, galera, você, quando você começa a... Alguém, você já viu alguma criança nascendo e correndo? Ela nasce, solta ela, sai correndo? Não, né? Ela vai começar a ter aqueles movimentos motores iniciais ali, não vai? E aí, com o decorrer do tempo, nós, educadores, não somos educadores físicos, tá? O nome é profissional de educação física, tá bom? A gente tem essa missão gostosa de mostrar para vocês, né, que tem uma fase.
mas muitos não querem entender isso. Mas o que, que tem a ver com o Enem, professor? Vamos lá. Nossa conexão, a nossa concepção, nessa concepção, o movimento humano está sempre inserido no âmbito da cultura e não se limita a um deslocamento espaço-temporal de um segmento corporal ou de um corpo, né? Então, não se limita, porque eu ando, eu corro, eu já faço uma atividade física. Qual que é a diferença de atividade física para exercício físico, galera? Hã? Hã? Que é a mesma coisa? Aí você está gastando energia, né? Você está fazendo atividade física. Professor, mas eu estou falando mal da vida dos outros. Estou gastando energia? Negativa, né? Não tá? Negativa. Então, sua mãe pedir para lavar a roupa, vasilha, varrer uma casa, faz. Filho. Você está gastando energia, né? Exercício físico, professor. Vai ter um profissional que vai fazer um treino, uma periodização específica para você. Não é? Movimento. Olha lá. Há três elementos fundamentais comuns às práticas corporais, tá, galera? Movimento, corpo como elemento essencial, né? Então, você vai executar qualquer tipo de modalidade, você vai estar inserido um movimento lá, correto? Você vai ter que saber, professor, eu jogo vôlei do mesmo jeito que eu jogo basquete? Não, a execução é diferente, né? Ah, organização interna, de maior ou menor grau, né? Pautada por uma lógica específica. A gente chama geralmente de movimentos, coordenação motora fina e grossa. Mas eu não vou entrar a fundo nisso, porque não vai dar, tá? Produto cultural vinculado com lazer, entretenimento ou cuidado com corpo e saúde. Geralmente, a gente joga, faz algum tipo de brincadeira na infância, né? Que a gente, quando vai executar lá na escola, tem uns que têm mais facilidade de executar, outros não. Porque vivencia, né? Hoje, a geração de vocês, o que acontece? Celular. Né? Quem que fica ali batendo a bolinha? Quem que vai jogar a bolinha? Não, celular, né? Quem que vai nadar? Quem sabe nadar aqui? Olha, ainda muita gente sabe nadar, hein? Porque tá caindo, até nadar o pessoal tá nadando mais. Sabia? Por isso que o professor pergunta, aprendeu alguma coisa? Nada, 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 nada. Entendeu, pessoal? Vamos lá. Dessa forma, as práticas corporais, galera, são práticas e fenômenos heterogêneos. Que trem que é esse, professor? Heterogêneos? Vamos lá. Diferença, diversidade, pluralidade ou variedade. Todo mundo aqui é igual? Cara, imagine se todo mundo fosse igual a você. Seria bonito ou feio? Hã? Será que você ia se amar? A gente fala, né? Você, como que você quer que o outro goste de você? Você não fica nem 10 minutos olhando para você no espelho, né? Mas vamos lá. Aí, galera, ó, que se mostram a um nível corpóreo e que se constituem como manifestações humanas, tais como... Vamos ver essas vivências aqui? Jogos. Alguém já teve vivências de jogos na escola? Já? Já participou de algum tipo de jogos? Já? Não jogar pedra, jogos. Alguém já jogou? Que tipo de jogos? Hã? Hã? Tá acontecendo o que na escola de vocês agora? Vai acontecer ou tá acontecendo? Interclasse, né? É uma forma de jogos. Olimpíadas é uma forma de jogos? Uma forma de jogos. Vamos lá. Dança. Quem dança aí? Quem dança aí? Quer dançar aqui na frente? Ah, vem, cara, não dá nada não. Dança que tipo de música aí? Hã? Hã? Ah, não, aqui não pode, galera. Então tá, dança. Dança, beleza? Então várias formas de dança, né? Tem várias formas de dança, não tem? Não é? E você se identifica. Hoje em dia, o que impregnou na galera? TikTok, né? TikTok, que trem que é esse, galera? Olha lá, como que é? Oh, cuidado, fica batendo muito aqui, ó.
Perigoso. Vamos lá. Ginástica, galera. Isso aí eu amo. Ginástica. Quem gosta de ginástica aqui? Quem gosta? Olha só. Depois que eu passar aqui cada um dos templates aqui, vou colocar uma música aqui. Vocês vão levantar. Vão fazer um alongamento comigo aqui. Beleza? Ai, professor. É pra acordar, cara. Pra acordar. Eu vi gente dormindo aqui, você acredita? Eu queria que essa câmera aqui tivesse virado pra lá. Vocês iam ver que vocês iam passar vergonha, galera. Vamos lá. Esportes, né? Os esportes aí, né? A maioria aqui, eu acho que pratica algum esporte. Hã? Vocês não são daquelas escolas que eles praticam arremesso de cadeira, não, né? Não é não, né? Aqui é civilizado, né, galera? Vambora. Arte marcial. Alguém pratica aqui? Já teve vivência? Ou já teve vivência? Já, né? Esse é 10, hein, galera? Acrobacias. Alguém faz aqui? Lepacur. Faz? E as brincadeiras entram muito ali em jogos, tá, galera? E as práticas, né, corporais de aventura. Alguém já andou de slackline aqui? Caraca, sério, galera? Sério? Ah, você soltou aí? Peraí. Slackline, galera. Eu levo todas as escolas que eu dou aula, eu levo slackline, colocar a galera pra andar o quê? Na corda bamba. Mas não é, galera, pra trabalhar o quê ali, ó? A gente pega aquela pessoa que tem dificuldade pra andar, né, na slackline e coloca os colegas do lado pra ajudar, tá bom? É muito gostoso. Aí você vai lá na praia, você paga vintão pra andar. E aqui você anda de graça. Vamos lá? Pode soltar? Pode passar, né? Tá valendo? Não, passou. Aí você tinha voltado, né? Deixa eu soltar aqui. Não vai sair? Você excluiu? Silenciou? Aumenta aí, galera. Bora, todo mundo em pé aí. Vamos fazer um alongamento. É sério, galera. É sério. Vambora, bora, pessoal. Bora acordar. Bora. Quem quiser vir aqui comigo, pode vir. Bora. Bora, pessoal. Que isso? Jesus, bora, menino. Bora, meninas. Bora aí, cara. Bora alongar aí. Beleza? É sério, papai. Isso, meu garoto. Vambora. Beleza? Tamo junto, meu garoto. Bora, ó. Todo mundo agora, ó. Só aqui, ó. Pontinha do pé, bora. Pra aquecer, bora. Bora. Só pra aquecer. Isso. Beleza? Agora, ó. Joga o ombrinho pra cá, pra lá, vai. Vamos ver a coordenação da galera aí. Beleza? Joga o bracinho. Bora, galera. Aê! Só cuidado, hein? Todo mundo tá usando aí o transpirante, né? Beleza? Aí, agora, ó, alongou. Isso. Lá na frente, ó, vocês que digitam muito, tem que fazer isso aqui, galera. É sério. Alongou. Beleza? Ó, soltou o punho. Beleza, rodou. Costa na cadeira da frente aí e alonga o quadríceps, galera. A famosa coxa. Isso. Consegue? Trocou. Segura na cadeira. Eu tô segurando na cadeira. Segura aí, galera. Isso. Mais um pouquinho de exercício pliométrico. Só um saltinho, vai. Tempo bom, tem que ter vitância aí. Vambora, galera. Bora. A galera do fundão aí, ó. Palminha, vai. Valeu. Bora, brigadão aí, hein. Valeu, tá bom. Todo mundo acordado? Por que eu acordei vocês, galera? Pra gente continuar lendo. Galera, eu fui lá
Lá no Enem do ano passado, que faz tempo que eu não faço Enem. Então, eu fui lá no Enem do ano passado, fui procurar meu conteúdo lá. Então, eu fui atrás do quê? Tudo que tem a ver com saúde. Mas também, se falar sobre esporte, tá lá, tá? Então, vamos lá? Essa é uma questão do Enem do ano passado, tá bom? Tá lá também nas questões, tá, pessoal? Nas várias redes sociais que povoam a internet, que vocês usam, correto? Os chamados digitais influencers estão sendo felizes e pregam a felicidade como estilo de vida. Oh, voltando, o enunciado, ó, vida perfeita em redes sociais pode afetar a saúde mental. Só lembrando, galera, se você quer sair bem do Enem, vou dar uma dica para vocês. Vocês têm que começar a treinar pelo menos de 25 a 30 minutos antes de estudar. Treina, toma um banho, relaxa e vai estudar. Você vai absorver conhecimento pra caramba, tá bom? Ativa bastante os neurônios de vocês. Vamos lá. Essas pessoas espalham conteúdo para milhares de seguidores. Eu acho que aqui tem bastante influencer, né? Tem, porque tá cheio de gente no celular, pô. Vamos lá. Essas pessoas espalham conteúdos para milhares de seguidores, ditando tendência e mostrando um estilo de vida sonhado por muitos. Como o corpo esbelto, né? Viagens incríveis, casas deslumbrantes, carros novos e alegria em tempo integral. Algo bem provável de ocorrer o tempo todo, aponta Carla Furtado, mestre em psicologia e fundadora do Instituto Feliciência. Então foi feita uma pesquisa, né? A problemática pode surgir como uma busca incessante por essa felicidade, que gera efeitos colaterais em que consome diariamente a vida perfeita de outros. Detalhe, galera, essa questão aqui, ela está toda junta, enorme lá, e eu só fui separando. Olha lá. Daí vem o conceito de positividade tóxica, né? A expressão tem sido usada para abordar uma espécie de pressão pela adoção de um discurso positivo, aliado a uma vida editada para as redes sociais. Eu tenho certeza que aqui tem muita gente que às vezes tá lá linda, maravilhosa, o cara lá tá boa pinta, né? Vou tirar aquela selfie. Pá! Aí bate o carteiro. Ou então manda na internet, boleto para pagar. Cara, na hora desmonta aquela beleza toda, né? Fala, puta, tava assim, fez assim, ó. Puta, tem que pagar. Então, o que é vendido nas redes, né? Só felicidade. Se você for seguir o que tá ali, você tá lascado. Não é realidade, né? Para manter a saúde mental e evitar ser atingido pela positividade tóxica, o uso racional das redes sociais é o mais indicado. Associada ao ideário de uma vida perfeita, a positividade tóxica, aqui é a pergunta, tá? Eu fiz só de sacanagem com vocês, porque na outra turma lá eu expliquei. Tem um macete. Nunca começa a ler lá o enunciado. Já vem na pergunta. Quando você vem na pergunta, quando você começa a ler o texto, quando você bater o olho na resposta, você já acha. Tá bom? Mas eu fiz só para vocês, para não dar mamão com açúcar, para vocês não entenderem. Tá? Associado ao ideário de uma vida perfeita, a positividade tóxica, mencionada no texto, é um fenômeno social recente, que se constitui como base em... Vamos ver quais são as alternativas. Vou passar todas aqui, tá? Só não a resposta. Tá, vamos lá. Essa positividade tóxica, ela é representações de estereótipos e superficiais da felicidade? Ressignificação contemporâneas de conceitos de alegria? É? É uma forma ali de expressar que é alegria, quem está alegre lá sempre está postando foto? Estilo de vida inacessíveis para a sociedade brasileira? Você vê a pessoa ali, tá no iate. Você acha que ninguém pode estar ali naquele iate, ter um iate também? Vamos lá.
Atitudes contraditórias de influenciadores digitais. Tipo, o que é contraditório? Que eu falei para vocês. Ele está aqui, posta uma realidade que não é a realidade dele. É isso que ele está perguntando? Padrões idealizados e nocivos de beleza física. Ele quer dizer o seguinte. Você vê aquela menina lá linda, maravilhosa, aquele cara lá boa pinta, mas aquilo ali é raro alguém chegar naquele padrão. Vocês acham? É isso que ele está perguntando. Ele quer saber, ele está falando lá, galera. Galera do fundão aí, ó. Ih, parece que eu estou na sala. Galera do fundão aí, entendeu? Aí, então responde para mim. Aí eu adoro. Responde para mim. Qual que você acha que é? E? Cara, você acertou, não. É a? Será? Peraí, por que a? Hã? E não é. Tá. Quem que falou que é B aí? B. Quem falou que é B? A, C. Pode falar, galera. Quem falou? Quem falou? Quem falou? Gente. Quem acha que é A? Faz igual, tá na sala de aula, né? Gostoso. Quem acha que é A? Levanta a mão. Olha, viu? E a B? E a C? E a D? E a E? E quem acha que não é nada? Gente, isso é prova de Enem, hein, galera? Você vai errar na prova. Vamos lá. Não tem todas, tá? Essa aqui não tem todas. Então, quem falou que é a... A acertou. Entendeu? Se você vem, lê a pergunta. E olha, macete, galera. Lê a pergunta e já lê as respostas. Quando você começar a ler o texto, você já sabe qual que é a resposta. O que é isso? Ganhar tempo. Você tem que ganhar tempo. Sabe por quê? Isso aqui é um caderno que eu tirei lá que tem 90 questões. 90 questões para você responder em 4 horas é muita coisa, galera. Então, macete. Lê a pergunta e já lê o enunciado da pergunta. As perguntas e começa a ler o texto. Você já vai achar a resposta. Tá bom? Quer ver? Quer ver como vocês vão achar rapidão? Ó, nós não vamos ler o enunciado lá. Vamos lá na pergunta. Tá, ó. Só que tem que tomar cuidado que senão eu já vou dar a resposta para vocês, né? Tá, ó lá, ó. A história. Vamos ver aí a pergunta? A história da prática do Mountain Bird. Quem sabe o que é Mountain Bird, hein? Representa uma das principais marcas das atividades de aventura. É um esporte de aventura. Caracterizada pela, aí ele está falando que é uma competitividade, que é uma atividade com padrões, que é uma modalidade com regras, que é uma criatividade para adaptações e é uma necessidade de espaço. Memorizou o comecinho ali, todo mundo? Esse é o macete. Vamos voltar? Agora é para cima que volta, né? Senão eu vou dar a resposta aqui. Isso. Ó, agora vamos lá, galera. Isso. Olha lá. Criado há cerca de 20 anos na Califórnia, o Mountain Bird é um dos esportes de aventura que utiliza uma espécie de skate off-road para realizar manobras similares às modalidades de snowboard, surf e do próprio skate. Alguém já sabe o que é? Lembrou? Lembrou? Como que ele é? A atividade chegou ao Brasil em 1997. Não tinha nem nascido nessa época. E hoje possui centenas de praticantes. Um circuito nacional respeitável mais de uma dezena de pistas espalhadas pelo país. Segundo consta na história oficial, o Mountain Bird foi criado por praticantes de snowboard que sentiam falta de praticar o esporte nos períodos sem neve. Snowboard, neve. Lembra? Olha lá. Snowboard, neve. Surf, né? E skate. Tudo em cima de uma prancha, não é? Lembraram o que é Mountain Board? Vamos lá. Ó, para isso, eles desenvolveram um equipamento bem simples. Agora vocês vão lembrar. Uma prancha semelhante ao modelo utilizado na neve, né? Só que menor e um pouco menos flexível, tá? Com dois eixos.
bem resistentes, alças para encaixar os pés e 4 pneus. Lembrou? Lembrou? Não. 4 pneus. Skate é aquelas rodinhas, né? Olha lá. Tá. 4 pneus com câmaras de ar parada para regular a velocidade que pode ser alcançada em diferentes condições. Com essa configuração, o esporte se mostrou possível em diversos tipos de terreno. Olha lá onde você anda com de mountain board. Grama, terra, pedras, asfalto e areia. Tá? Além desses pisos, também é possível procurar pelas próprias trilhas para treinar as manobras. Já descobriu que é mountain board, né? Ó, galera. Vamos lá. Vocês vão bater o olho, já sabe qual que é a resposta, né? Qual que é a resposta? Qual que é a resposta? Quem prestou atenção aí, né? Tinha gente na sala vendo se estava borrado o batom. Quem prestou atenção? Qual é a resposta? D? D? D de dado. E mais o quê? Tem alguém? Mais alguém? Mais alguém? Fale agora o cálice para sempre. Mais alguém? D, galera. Né? Se ele está falando que quem começou a utilizar, quem usa lá na neve, mas tem dias que não tem neve lá. Né? Então, ele pegou ali aquela prancha e adaptou. Vamos ver o que é mountain board? É a D, tá? Vamos ver o que é? Lembrou? Mas olha o tamanho do pneu aqui, ó. A diferença tá aqui. E o eixo? Sim. Mas o skate você não anda em qualquer terreno, correto? Correto? Então, vou pedir um favor para vocês. É, educação física, toda vez que vocês vê alguma coisa de esporte, só assiste. Que eles fazem essas pegadinhas. Coisas que você não está muito familiarizado, ele vai lá colocar só para ver se você lembra. Se você não lembrasse, talvez você ficaria na dúvida. Se seria a D, né? Ou seria a B. Tá bom? Vamos com mais uma aqui. Dá tempo? Dá, né? Dá? Tá. Outra questão. Pisoteamento, arrastão, empurra-empurra, agressões, vandalismo e até furto a um torcedor que estava caído no asfalto após ser atropelado nas imediações do estádio do Maracanã. As cenas de selvageria tiveram como estopim a invasão de milhares de torcedores sem ingresso, que furaram o bloqueio policial e transformaram o estádio em terra de ninguém. A gente está falando sobre o que aí? Você começou a ler. O que você está falando sobre o quê? No estádio, né? Aquelas brigas que aconteceu no estádio lá, né? Então, beleza. Uma reflexão, um reflexo não só do quadro de insegurança, que assola o Rio de Janeiro, mas também como a violência social se embrenha pelo esporte mais popular do país. Em 2017, foram registrados 104 episódios. Aí ele vem com dados, tá? Para validar o que ele está falando ali. Em 2017, foram registrados 104 episódios de violência no futebol brasileiro, que resultaram em 11 mortes de torcedores, desde 1995, quando 101 torcedores ficaram feridos e um morreu durante uma batalha campal no estádio do Pacaembu. Autoridades têm focado as ações de enfrentamento à violência no futebol em grupos uniformizados, alguns proibidos de frequentar estádios. Porém, a postura meramente expressiva contra a torcida organizada é ineficaz em uma sociedade que registra mais de 60 mil homicídios por ano. 61 mil. 61 mil é só no estádio que ele está falando? Não, aí ele trouxe um geral, né? Ele não está falando que é só no estádio 61 mil, né? Beleza? É impossível desassociar, né, separar, a escala de violência no futebol do panorama de desordem pública, social, econômica e política vivida pelo país, Brasil. Tá? De acordo com o doutor em sociologia do esporte. Olha aí, ó. Aí vamos, já lemos o texto, né? Né, galera do celular aí?
já lemos o T, eu fico desse jeito na sala, tá, galera? Pra mim é que eu tô na sala, tá? Por mais que só tenha um ex-aluno meu aqui. Vamos lá. Nesse texto, a violência no futebol está caracterizada como? Ele foi lá, falou da violência no futebol, aí depois ele trouxe conteúdo de fora, né? Da violência, misturou tudo, e agora ele quer que você volte lá e fala nesse contexto ali da violência no futebol. Futebol. Tá? Mais um. Vamos lá. Ele está dizendo que essa violência é um problema social localizado numa região do país. É um desafio para as torcidas organizadas dos clubes. Será? Ele está falando de futebol? Reflexo da precariedade da organização social no país. Inadequação de espaços nos estádios para receber o público. O espaço lá é muito pequeno. Consequência da insatisfação dos clubes com a organização dos jogos. Galera, me ajuda aí. Sou carente de atenção. Se não estiver me dando atenção, eu fico chateado. Vamos lá. Me ajuda aí. Eu não tô conseguindo responder, galera. Me ajuda aí. Bora aí, me ajuda aí. Hã? Quem acertar, eu vou dar um parabéns. Vamos fazer assim? Quem acertar, eu faço um pix. Quem errar, me faz um pix. Ótimo, meu garoto. Ótimo. Melhor expressão de carinho. Abraço. Isso aí. Também te amo, meu garoto. Tamo junto. Pessoal, é a... E deu chute aí, peraí. Quem acha que é a G, levanta a mão. É. Só pra ver se estão ligados, tá? Quem acha que é a A? Ah. E quem acha que é a B? É. A C. Será? E a D? A D. E aí? Vamos lá? Quem acha que é A? Explica para mim o porquê que acha que é A. Não, só comenta. Não, é sério. Só comenta. Gente, quem tá aparecendo na câmera aqui é eu, não é vocês não. Pode comentar. Hã? Quem acha que é A? Por quê? Não, é sério. Toda vez que tiver as alternativas, galera, você faz a pergunta, mas pergunta para você, por que eu acho que é essa? Vamos lá, nós lemos um texto que começou falando sobre o quê? Briga em estádios, correto? Não foi? Foi. E aí, depois ele me deu dados falando que essa violência também acontece só em estádios? Não, né? Mas vem cá, essa violência produzida lá no estádio, ela não é reproduzida na sociedade? Ela não vem da sociedade e é produzida lá? Olha que interessante, ele confunde a cabeça da gente. Porque aí ele fala lá do estádio de futebol. Mas o seu comportamento aqui, por exemplo, igual ali, ele falou para mim, professor, eu te dou um abraço, você me dá um abraço. A gente só dá aquilo que está sobrando, né? Se alguém fala mal de você, deseja mal, é porque essa pessoa precisa de um abraço. É verdade, galera. Verdade. É. Entendeu? Então, vamos lá. Você precisa que hora que é? 4...
Não era... Ainda falta 15 minutos? Faltando 15 minutos? Ainda tem 15 minutos? Então, vamos lá. Pessoal, a resposta é... A resposta é... A resposta é... A resposta é assim, galera. Vocês são F. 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 Vem cá, me dá um abraço. Vem cá. Vem cá, meu garoto. Galera, meus filhos são mais velhos que vocês, cara. Meu filho tem 26, minha filha vai fazer 25. Vem cá, meu garoto. Um abraço. Cara. Eu acelerei, na verdade, eu acelerei um pouquinho, tá? Porque eu achei que você iria... Tá, então vamos lá. Galera, deixa eu só soltar aqui uma... Soltou aí? Você aumentou aí? Tá saindo? Não, que eu vou conversar com vocês um pouquinho. É que, na verdade, eu acelerei, tá? Eu acelerei porque eu achei que tinha que terminar uns 10, 15 minutos antes. Galera, não precisa ser muito alto não, tá? Pessoal, aproveitar esse momento aqui. Na verdade, quando foi feito o convite para falar sobre educação física com vocês, de início eu neguei. Eu neguei porque o profissional de educação física, ele é visto como aquele professor que só joga bola, que joga bola pro aluno, que não faz nada. Aí, eu tenho um ex-aluno meu aqui que me conhece. Trabalhei com ele no sexto ano. E lá não tinha quadra, né? Inclusive, tem dois alunos da minha época lá, e um tá no Goiás e o outro é o craque do Cuiabá, Riquelme. Lembra dele, né? E é periferia. Eu sempre gosto da aula em periferia, galera. Sabe por quê? As pessoas marginalizam demais. E eu falo para eles, vocês têm excelentes professores aqui e acho que é só na melhor escola que tem. A vantagem, eu já rodei acho que umas 6, 7 escolas, a vantagem aqui é que a galera que está hoje dando aula para vocês são professores de excelência. Nós somos cobrados. Tá? E vocês estão tendo um suporte maravilhoso. Então, valorizem isso. Hoje, sabe como que eu dou aula para o nono ano? Eu estou falando sobre suplementação e aí eu levo eles para fora lá para vivenciar os esportes. Por que suplementação? Vocês estão na fase de evolução, correto? Vocês sabem que o homem, ele começa a amadurecer com quantos anos? Não. O rapaz começa a amadurecer com 15 anos. Galera, a voz dele, o cabelinho começa a sair com essa idade, galera. Né? E as meninas amadurecem com quantos anos? Hã? 12. Menstruou, tá amadurecendo. Entendeu? Vocês estão entendendo? O que isso tem a ver com educação física, professor? Comportamento. Então, quando a menina tá com 13 anos lá, né, nos períodos dela lá de querer bater no menino, depois abraçar o menino, depois falar mal do menino, o menino lá na sala de aula, pessoal, espera só um pouquinho aí, que eu preciso tirar uma foto que você vai aparecer lá no seu Instagram, tá? É sério, brincando, tá? Mas por que que a gente tem que entender, galera? Meninos, elas são diferentes de vocês, vocês sabiam? É. Meninas, eles são diferentes de vocês. O que tem isso a ver, professor? Comportamento. Aí, lá na sala de aula, eles falam assim, professor, mas você fala de menino e fala de menina. E o menino que gosta de se envolver com o menino, e, né? Eu falo, normal. Cada um vê a vida... Cada um vê a vida com a sua ótica, correto? Por isso que tem que ter o quê? Respeito o quê? A diversidade. Trate sempre o outro como você gostaria de ser tratado. Tá bom, pessoal? Tá bom, meninos?
para tirar foto. Galera, chega aí, por favor. Tirar uma foto com vocês, tá? Obrigadão aí, tá? Vem. Como você vai tirar foto? Não, só junta aqui, ó. Daí eu tô fazendo ao vivo aqui, eu vou filmar ela lá, se ela quer ir. Bora, pessoal. Pessoal, o conteúdo tá lá, tá? Lá na plataforma lá. Tira uma foto aí, pessoal. Vai falar o que aí? Aqui. Bora, galera. Levanta a mão aí. Bora aí. É, ué. Palmas em libras, galera. Levanta o kit aí. Vai dizer que pegou. Vai lá. Levanta o kit. Quem tá de mão, ó. Vamos lá. Palmas em libras, galera. Palmas em libras. Bora. Uhul. Ah, peraí. Desafio pra vocês, hein? Todo mundo falando aí. Eu posso? Tá, passar, tá prato. Bora, de novo. Vai, eu posso? Aí! Parabéns, galera. E estuda, hein? Uhul! É, hoje é Palmeiras.